episódio de Hell's Vengeance. Meu nome é Caio, e sou a GM nessa bagaça aqui. E vamos começar apresentando os jogadores. Logo aqui abaixo de mim, nós temos um mundo jogando com o Hell Knight Gellius Krupt. Ah, eu sou o Gellius, eu gosto de assustar criancinhas e matar cachorros. É uma boa definição. Do lado, nós temos o Evil jogando com Gregoriano. Oi, gente, eu sou o Grigori. E eu gosto de tacar flecha, jogar bola de fogo, sumir, aparecer. Tudo isso. Depois, nós temos o Tomate jogando com o Morcante. E aí, povo, eu sou o Morcante. Eu gosto de Guizarmes, Bill Guizarmes, Guizarmes Vulges, Vulges, Beca de Corbãs, Alabardas, Lança, como é? Lança Alemã, todo tipo de coisa. Especialmente se tem Vulg ou Bill ou Guizarmes no nome. Martelo Lucerno não conta, não? Martelo Lucerno, um clássico do passado, pique, alfaite, bidente, espeto, vamos lá, puxar já bem dente. Bardiche, alabarda. Não, já foi alabarda. Tem pelo menos 7 em Pathfinder, que são as 7 lanças dos Rune Lords. Depois, nós temos o Peppa jogando com o feiticeiro infernal e Leon. E aí, galera, aqui é o Peppa jogando com o Ilion, e o Ilion gosta de derrubar pessoas, afogar pessoas e cheiro da grama pela manhã. Ele, o Ilion e o Morcante dividem o interesse aí, derrubar pessoas. Então. E depois nós temos o Fael jogando com o Typhoon Dalek. E aí, pessoal, eu sou o Fael jogando com o Dalek, e o Dalek ele era um personagem bastante caótico do mal, agora ele só é do mal. E caótico, mas menos louco. E ele gosta de espetar pessoas e... Espetar pessoas, totalmente. Antigamente ele gostava de cortar pessoas, arrancar coisas das pessoas, desesperar pessoas. Acho que totalmente ele gosta só de espetar, só. E por fim, nós temos o Max, jogando com o clérigo das modelos Valerian Falks. E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Max. E eu tenho que manter esse pessoal vivo até a próxima aventura. Bem, eu acho que hoje tem TPK. Tem, oh, droga. É possível que tenha, cara. É possível que tenha. E, sem mais delongas, no último episódio, vocês invadiram. E vocês foram abrindo o caminho de vocês na porrada, em Bolas de Fogo, principalmente. Enfrentando. Enfrentando Cavaleiros da Gosta Reclamation, enfrentando alguns Arcontes, enfrentando Entes. E agora vocês finalmente chegaram na torre central do Forte Arrego, né? Esse forte central aqui. Mas, quando vocês chegaram aqui, vocês olharam pra cima e viram aquela quantidade enorme de membros da Glorious Reclamation lutando contra diabos, esmagando eles, derrotando quase todos, e eles agora viram a atenção pra vocês. E aqui, vocês veem. Deixa eu pegar aqui. Alguns cavaleiros da Glorious Reclamation montados em grifos, usando um escudo e uma lança de cavalaria e um estandarte, né, da Glorious Reclamation na frente. Vocês também veem os arcontes que vocês já enfrentaram, pelo menos um deles aí voando, enfrentando criaturas. Vocês veem essa criatura leonina, sabe? Quase fosse um leão com um rosto humano e asas. E vocês também veem uma pessoa bastante imponente que parece ser o comandante desse ataque. A Hell Knight. Hell Knight não, tô com cabeça na cabeça hoje. A Cavaleira da Glorious Reclamation, Viona Cadarius, montando sobre um unicórnio celestial. Ok, eles viram a gente, né? Tipo, vocês literalmente vieram jogando bola de fogo faz uns. Nos últimos, sei lá, segundos, minutos, estão jogando bola de fogo. Não tem como perceber. Ainda, eles talvez não foram aí fora. Que foi? Ainda tem bola de fogo ainda pra vocês, gente. Pra ficar tranquilo. Ia ficar sem. Eles não foram esperando porque eles estão enfrentando diabos. Agora, aparentemente, os diabos foram todos massacrados, ou quase todos, segundo um outro aí. Então agora é a hora que eu peço pra vocês rolarem a iniciativa. Ai, ai, ai. Ó, oh, céus. Nossa, mas já começa assim, cara. Nem uma guspidinha, nossa, rolei mal. Também.
Yep. Deixa eu rolar de novo. Vamos ver se vai rolar mal, hein? 5! Ah, amor, tipo... a gente rolou bem, cara. É, rolei, tô bem super mal. Distraído. Legal que eu sou o alvo mais óbvio, então é por último ainda. É. Vai começar o combate, olha que o Morcante tá lá com o dedo no nariz, cara. Eu tô lá pensando, será que eu vou comprar um Vulgizarm ou um Bilgizarm? Por que não um Bilgizarm, Falchard, Glaive, Vulge, Beck de Baldish? Essa é... Eu gostaria, mas sei lá, a gente que usa isso tá querendo compensar alguma coisa. Tem um estigma. Então tem que ser pelo menos só 3. Eu achei um desenho desse, mas não carregou aí. Cara, compra o Qiang, a lança chinesa. Não, eu não sou otaku. Eu só uso armas europeias, cara. Ó, passou nos Urais, é de otaku. É uma lança de cortar a pata do cavalo fora. Você finca a ponta dela no chão e parte do corte fica na frente do pé do cavalo. Que errado isso. Mas útil. Serve em pessoas também. Tem aquele... Como chama aquela arma? Que é tipo uma arma medieval com lâminas retráteis, curiosamente. Tem um nome aqui, ó. Eu aqui. Beleza. Bem. Deixa eu colocar o músico de combate aqui. Nossa, cara. A gente tá muito fodido. Deixa eu só pegar meu papel aqui pra ver que eu já gastei, porque tá gastando muito tempo. E cara, ao fundo vocês veem alguns cavaleiros da Gothic Nation enfrentando diabos. Vocês veem a própria Viana Kadaris enfrentando uma Erine, sabe? Ela não tá indo pra cima de vocês agora nesse turno exatamente. Ela tá lá com o unicórnio dela atacando uma Erine. E... uma quantidade grande de pessoas aí na frente. Primeira agir é você, Dalek. Tá, primeira coisa. Fox, quais as ordens? Mata todos eles. Ok. Dalek entra em stealth e começa a escalar o lugar aqui. Eu falo: bicho, vem comigo! O resto. Fala: bicho, sua mãe! Isso é um cortículo de castelo, sabe? Como é que funciona isso? Dá pra escalar isso? Tem alguma entrada lá pra cima? Dá pra escalar. Tá, Dalek começa a escalar. Quanto é seu climb? Isso. Só pra mim saber? Climb speed acho que é 20 feet. Não, tranquilo. Mas dá pra passar por aqui? Isso aqui tá fechado? Isso tá aberto no momento. Eles teoricamente arrombaram esse castelo, sabe? Ah, tá. O mercante não passa. Ele passa. Você tem que dar quadrado pra andar um, mas passa. Cara, pra quem passar, fica aqui atrás, eu cutuco por cima da muralha. Eu consigo já subir em algum local lá em cima, nesse turno? Dando double move? É 20 feet. Chega lá em cima só. Tá, você beleza. Lá em cima. Do double move, tá lá. Beleza. Galius, sua vez. Eu vou passar pelo portão. Tipo, se a gente ficar aqui embaixo, eles têm que descer pra bater em quem tiver então, aqui, né? Eu tava pensando em ficar aqui esperando eles, cara. Cara, eu... Eu quero saber o que eles vão fazer. Se eu conseguir pular em algum deles, eu vou pular em cima deles. Eu vou ficar aqui, então. Tipo, eles têm que descer pra cá, né? É isso? O risco é ele descer com uma investida... Ah, então, esse é o problema. Você pode se preparar pra bater nele se ele descer. No seu turno, se eles chegarem antes, não. Tô pensando, cara, por que todo mundo não entra nessa casinha do lado e a gente dá um jeito de peneirar eles? Porque parece que a casinha é bastante frágil. Talvez ele aguente um, dois turnos no máximo. Então, tem grande chance de tomar a gente. É um e dois turnos pra gente conseguir fazer alguma coisa em vez de tomar uma lançada no peito. Na pior das hipóteses, dá pra se buffar. Então, é isso que eu queria gente, fazer. A lançada já tá vindo. É. Acho que só o Gellius consegue preparação. Eu vou preparação, então. Beleza. Se preparação pra quê exatamente? Eu vou atacar. Se alguém vier, você vai atacar? É. Beleza. Se atacar... Ele é Inês Brasil nesse combate. Se atacar, eu ataco. Eu vou atacar! Beleza. Esse cavaleiro aqui vai dar um charge. Eu vou escolher aleatoriamente.
Ó, um Gellius, dois Falks. Mas como que ele vai dar charge? Três Morcantes, quatro Bigolins, cinco Bigolins. Oi? Eu tô encostado no muro, como que ele vai dar charge? Tem razão. Não dá pra dar charge. A gente tem que pensar em trigonometria numa hora dessas. Tem razão. Então você sai escudo do charge dele. Então são os quatro, são os de trás que estão em perigo. Um Falks, dois Morcantes, três Grigori e quatro Leon. Grigori. Isso vai errar, cara. E ele vai voando por sobre você assim. E te bate com a lança dele. Puriamedai! E ele grita. Quanto é sua CA? Quem? Eu ou o Mortens? Ah, mano, isso é uma lança. Foi no Grigori essa. Foi no Grigori. Flat footed. Mas tá... não é o 3 que ia atacar? Oi? Oi? Não, não foi. Ah, eu errei a pessoa, tudo bem. Na verdade era pra ser um. É a pessoa do canto aqui. Tudo bem, isso não faz muita diferença. Vai. A parte boa é que eles são grandes, aí eles ficam só ocupando espaço. Cara, você é 24. 24, você é. Cara, a parte boa é que se eles realmente pararem aqui, eles não saem daqui. Ah não, eles saem, eles voam. Droga. Não, cara, mas eu acho que o grifo. O voo dele não é perfeito, cara. Eu acho que é average. Não, mas isso é padrão pra quando a cavalaria, né? Quando a cavalaria que entra em carga e não consegue atravessar, para e morre. Não, é. O problema é, tipo, se ele. É que ele acha que ele consegue sair porque, tipo, o Morcante não consegue dar trip nele, mas. Sei lá, cara, eu dei trip no Ent, vou dar trip no Griff e todo mundo. Não, é porque ele voa. Não dá pra dar trip de drogador. Qual que é o tamanho da lapada, cara? O dano? Qual é a sua VCA? Tô perguntando, na verdade. Ele falou 24. 24. Ah, tá. É 17 de dano. Não, mentira, é uma lança. Então é 17 mais 14. 31. Ok. Bom. Oi. É nesse momento que eu posso atacar? Ele tem que estar no seu reach pra você atacar. Teoricamente, pra atacar o Grigori, sabe? Mas ele não tá no meu reach? Não, ele teria que entrar na sua... Tá sim, pode atacar. Tá do lado do Grigori. Tá sim, pode atacar. É só pra mim que o áudio do Kai tá dando umas picotadinhas? Tenta não matar, hein, cara. Ah, tenta não me matar, né, na verdade. Tá cortando meu áudio? Aqui não tá, não. Tá normal. Tá só uma... Pra mim dá uma picotadinha. Né, pode ser sua internet, Ivo. É. Beleza, você acerta o golpe. O Gellius. Uhum. Como funciona o Hortofo File? Oi? Se ele conseguir intimidar ele como Swift Action, ele pode dar um ataque extra. Ah, tá, Swift Action. Beleza, cara, você bateu no Knight, ele não tava esperando, ele ficou com medo de você. Mais uma porrada, né, gostoso. E o 21 acertou nele? Oh. O charge, né? Tem menos 2 de charge. Hurtful Attack? Eu não perco o charge, eu não perco o charge. Ah. Você errou o ataque, o segundo. Eu sou um Knight. Knight não perde charge. Vou dar charge. Pô, é verdade. Que coisa. Você ataque de novo ou não? Já não. Foi. Você errou, você atacou, você errou. O pior já foi pra mim, gente. Agora que vocês. Beleza. Bem, o 2 vai atacar o Falks, tá vendo na frente dele. Vou dar charge você, Falks. E ele te bate com a lança. Eu erro ridiculamente. Muito ridiculamente. Não tão ridículo, senão você tava puxando uma carta. Ok, justo. Esse aqui, pela altura que ele tá, aqui em cima, eu acho que eu vou ter que atacar um Morcante, provavelmente. Ele vai na federação, Morcante. Ele cabe ataca. Ali? Que loucura. Beleza, é minha CA. Tá doendo, teoricamente, minha CA, né? É tipo nula agora, cara. Eu tô sendo estranho na CA. Então, minha CA. Minha Morcante. Minha Morcante, CA. Tá, não. Perdão, tá carregando aqui. Minha CA é 14. Beleza. Eu acertei. Perdão, 16, que é uma onda mágica. Eu acertei o golpe em você, foi 36 de dano. Ah! Puf, aquela lança aqui em você. Rapaz, odeio cavalaria. 36. Cadê meu spellbook? Beleza, Grigori, sua vez. Cara,
A vantagem é que eu acho que vocês vão explodir eles agora também. Assim espero. Bom, gente, vamos fazer o pacote Grigório de buffs. Eu dou um passinho pra cá. Jogo o haste nos meus amiguinhos. Boa. Beleza, e todos vocês se sentem acelerados. Menos o Dalek. Eu acho que eu tô fora. Tô invisível, inclusive. Fazer mesmo. Uhum. Eu tô em stop. Pode ir pra frente. Não, eu andei. Uhum. Dura 10 turnos, o Reisha, nesse nível 10. 10 turnos. Knight 3. Beleza, o Knight 3... Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa com ele. Ele voa aqui em cima e se prepara pra dar um charge no próximo turno. Ele vem em você, Leon. Eu falo pra ele, mas é aí que você se engana. Eu tenho 115 de CA. Nossa, você fez isso de novo. Nossa, o que aconteceu aí? Isso foi estranho. Celine Dion se juntou à luta? Beleza. Uma vez por dia só? Que triste. Bem, essa criatura aqui desaparece. Qual? Ah, a criatura mesmo. Ela desaparece, gente. Ela desaparece, sabe? Um pouquinho daquela forma completamente. E quando você anda, filha, tá. E ela anda. Não tem problema, vai aparecer morta logo logo. Leon, sua vez. Eu vou dar um passo pra cá, porque eu não sei pra que, onde diabo essa criatura foi. E, cara, eu gostei da ideia dela, eu desapareço também. Você não pode levar a gente junto, não? Pra não. E o Peppa conjura invisibility e desaparece. Invisibility. Aqui. Falk, sua vez. Eu tô duas vezes invisível. Ah, vamos lá então. Eu preciso ver. Eu preciso de distância. Oi. Esses dois caras aqui estão em. Tipo, eu conseguiria usar cleave neles? Consegue, eles consideram que eles estão ocupando todos os quadrados aí. Você pode dar cleave, inclusive, nele no bicho dele, tá? Você pode matar no grifo também. É, mata os grifos primeiro, que é isso. Mate nos quatro, cara. Mate nos quatro ao mesmo tempo. Se vocês matarem os grifos, eles não saem daí. Você pode dar um cleave de grifo, cara. Bate um grifo, bate no outro. Acerta os quatro, cara. Eu tô nos quatro aí. O Great Cleave ainda não tem limite máximo de alvos? Não tem. Ele só tem que estar adjacente em seu alcance, claro, né? Mas... Caio. Oi. Pra eu acertar esse cara aqui. Eu tenho que acertar esses dois quadrados ou posso acertar só esse só aqui? Só um quadrado. Ele ocupa todos aqueles quadrados. Esse aqui está longe. Mas eu estou soltando Unholy Blight nesta área, centrado dois abaixo do Dalek. Beleza. Suficiente para pegar com certeza esses três. Mas se alguma coisa, por acaso, estiver invisível a 20 pés daqui... 20 pés daqui. Deixa eu ver... Beleza. E, cara, e o Falx faz uma prece para Asmodeus e surge um pilar de energia negativa na área. Eu dei um passo para trás, por causa disso. Só para ajudar. Aqui, né? É. Esse pilar surge e as criaturas, elas... Ah! Elas se protegem assim do golpe. Isso afeta como as criaturas mesmo? Deixa eu ver aqui. Quem não for livre, eu tô a metade. É, tá a descrição aí. Se for um dano lixo. Inclusive é pra ter um D6 a mais esse dano. Vamos lá. Esse dano que o Mercante tá, ele tomou agora ou ele já tava com ele? Ele acabou de tomar. Acabou de tomar. Ele deu uma investida. Ó. Oh.
Cara, cada combate passa, o Morcante dá um furo. Ele é um alvo bem visível, imagina. Esse bagulho tá rolando só os D6. Uhum. Não, eu tenho que rolar o 5D8 de dano pra criaturas que forem good. Beleza. Alguém aí é um good outsider? Aquele leãozinho é. Talvez o leão. Outsider. Não é outsider, é Magical Beast. Droga. O resto é só grifos e pessoas. Beleza, então eu tenho meus 5D8. E se não passar no save, fica Signet por um D4 rounds. E se os hipogrifos forem neutral, eles tomam metade do dano. Beleza? Então 5D8 foi esse 20 aqui? Não, isso daí ele rolou só os D6. Ele, ah, tá. Por algum motivo ele rolou só os Good Outsider. Pode rolar então os D8s. Tem 3 grifos aqui na área, né? Uhum. Nossa! Esqueci que essa criatura não tem ficha. Ah! Pronto. Pronto, meu Will. Belo dia pra ser mal. Belo dia pra ser mal. A Holy Blight muito útil, cara. Tá jogando meio dos amiguinhos. Tá, o dano foi 26. Cara, os grifos tomaram todos metade, porque eles são, não são bons, eles são apenas criaturas. Uhum. Então tomaram 3 de dano, todos os grifos, nenhum deles passou no safe. Dos cavaleiros, um deles passou, os outros dois não passaram, então tomaram inteiro. Então esse cavaleiro aqui tomou inteiro. Esse aqui tomou metade. E esse aqui tomou inteiro. E o vocês ouvem um grito de outra criatura. No meio aí também. Veio de onde? Oi? O grito veio de qual direção? Pra cá? Um lugar aqui. Perception? Sim, né? É um round action pra dar pinpoint em alguém. É muito difícil. Eu só queria saber se ele veio daqui ou daqui. Veio daqui, e... ó. Caio, quem não passou... Quem é good e não passou, fica sickened por 2 rounds. Beleza, rola um D4. É 2, você falou. É 2, né? Acabei de rolar. Deixa eu voltar. Deixa eu marcar aqui, tá sickened aqui, então. O gente já tá legal que tá meio desse mapa aqui. Tá? Sickened. Bora. Beleza. Vamos trabalhar. Calma, cara, que eu tenho que terminar a minha ação aqui ainda. Opa. Tá, isso foi um Holy Blight. Vambora. Nenhum desses caras tem que fazer Hold Hide por causa do dano que eles tomaram, que os grifos tomaram. Tá, verdade. Eu sei que os rolls são meio banais, dependendo do que for. Fáceis, de maneira geral. Sempre pode tirar um, né, cara? Ou não é falha. Não. Depende de quanto eles têm de ride, né? Sim. Então, como eles são cavaleiros, talvez eles tenham bastante, só que eles têm armadura também. Então a armadura fode a sua rolagem de ride. Uhum. Tá, stay in the saddle. DC5. Nossa. Você nem vai rolar, cara. Provavelmente eu tenho muito mais do que isso. Então. Deixa eu ver aqui. Aí você descobre que a ficha deles oficial não tem ride, né? É. Como se cavalga com a fé. Tá, eles têm 10 de ride. Não vou nem rolar. Não precisa. Mas você causa um belo dano neles, basicamente. Machuca bastante. Mas eles continuam em pé. Eles estão selados, estão presos na série, é difícil fazer isso. Beleza. Cara, se fosse pelo menos 5, mas sei lá, metade do dano. Sim, concordo. 5 é muito pouco. Beleza. Próximo, posso passar, Max? Não. O imprestável vai passar o turno dando pinpoint na criatura. Que gritou. Beleza. Ele vai fazer o quê? Eu entendi? Vai dar pinpoint? É, você falou que dá pinpoint. É um turno. Beleza. Turn. Pode rolar um perception. Vamos ver aqui. Eu acho que o meu é maior que o dele. O que é esse rastro de fogo aqui?
Era uma barreira de fogo, rolei mal pra caralho. Mas ele não percebeu. Quando o Liane volta assim, não acha a criatura. Porra, imprestável, teu nome tá valendo, hein, cara. Tristeza é que o colar de bola de fogo não ficou pronto. Eu imprestável o colar de bola de fogo, cara, que engraçado. Beleza. Morcante, sua vez. Bom, passo de arroz pra trás, clássico. Uma dúvida. Eu só pra saber que eu faço ideia. Eu tava aqui antes. Se eu dar um passo pra trás, eu tô a 1,5 metro desse cara ou não? Mesmo que tem um grifo aqui, eu não sei como funciona. Tá, porque ele tá voando. Então você consegue bater neles. Senão você não conseguiria. A segunda dúvida, eles levaram Holy Blight, só que tipo, a barra de vida deles não reflete dano. Eles estão feridos, não sei ou não? Então sim, é que tem duas barras de vida juntas. A do cavalo e a dele, sabe? Vou colocar eles numa posição diferente. Assim não confunde. Tem pouca vida, cara. Eu tava vendo o contrário, tava pensando que os grifos estavam zoados e os caras estavam bem. Então, não. Vamos lá. Eu dei um passo pra trás e eu tô em range, certo? Então o primeiro golpe vai dar o ataque completo nesse cara aqui, certo? Pra impedir ele. Uhum. Tira aqui, Guizarra. Beleza. E você acerta ele e derruba ele no primeiro golpe? Então, o segundo golpe, eu passo pro outro. E eu dou mais um... Ele não tem que arma, afinal, ele usa uma lança? Usa uma lança, de cavalaria. Esse segundo golpe, imagino que não vai matar ele, certo? Quem você tá batendo? Eu passei pra esse, aí depois eu passei pra esse. Ah, tá, beleza. Lembrando que você não tem três golpes, você tá haste, Morcante. Exato. Eu tenho uma pergunta, Morcante, você não acerta esse cara aqui, não? Peraí. É capaz acerta. Que eu acerte sim esse cara. Beleza, só uma curiosidade. É que o que aconteceu com esse homem que ele tá com. Ele tá atordoado, né? Ele tá signet. Tá signet. Acho mais razoável matar esse aqui primeiro pra acabar com tudo de uma vez só. Beleza, então rola o seu ataque do haste. Lá. Ataque do haste. 23 eu acho que não pega, viu? Não, 24, pega sim, pega, né? Sim, pega sim. 24. E você bate, tipo, você beca a sua lança, bate no cara que já tava machucado da magia do Max, ele tipo, já tomba no chão, cai no chão. Tipo, ele basicamente ficou com zero de vida e caiu no chão. Puf, caiu no chão e quebrou o pescoço, com dano de queda. Então isso foi que você bate duas vezes bem forte nele, com sua lança, mas ele continua montado. Bem, fez do Legion Archonte. Ele voa até aqui e atira uma Javelin em você, Ilion. Eu tô invisível. Ah, é verdade. Peraí, é verdade. Não vai ser em você, Grigori. Eu acho que eu acertei. 29 te pega, né? Quanto? 29. Ah, pega, né, amigo? Então isso. É 6 de dano, mais 3 de fogo. Rola 5% aí, que a gente sempre esquece, cara. Eu tinha esquecido disso. 9, fase. Vai lá, beleza. Beleza. Bem, vez da Viona. Ela. Eu tomei, cara. Você tomou 9 de dano. A Viona vê que os amigos dela estão caindo e ela grita: Maldita! E ataca a Erinis com a lança dela, com tudo que ela tem. Ah! Vai, Tira um. Isso é legal, se ela tirasse um, e desse um efeito que ela cai do cavalo. Aí morre pra queda, etc. Ia ser perfeito. O tanto de vida que ela tem, ela não vai morrer pra queda. Já até botaram um buraco embaixo, viu? Cara, isso foi engraçado, pra não dizer triste. Eu rolo 3 vezes o dano, né? Porque eu tô atacando com uma lança montada, etc e tal. Eu tô dando um charge, na verdade. Tá vindo aqui correndo pra dar um charge nela. Ah, com um cavalo. Eu rolei 1-1-1, meu CD8. Vai lá, Irinus. Eu tinha pena, Irinus. Se a Irinus ficar viva, a gente vê como dela pra par, hein? Ela vem correndo com força aí só pra cutucar. Ó, se eu quisesse. Ela toma um belo dano dela e do unicórnio. O unicórnio me dá um chifrado nela.
Então, cara, você vê a lança, ela batendo com a lança na Irimis, e o unicórnio furando ela com o chifre. A Irimis tá bem machucada, mas ela tá viva, sabe? Ela, droga! E a Irimis ataca agora, que é o turno dela, e a Irimis bate ela com a Longsword. Eu acho que eu vou salvar essa Irimis, hein, cara. Aí ela acerta, cara. Tem 6 de dano nela. Puxa, ela toma dano assim, mas nem sente. Pulha, Medai! Sua vez, Dalek. Esse Legion Archon que tá aqui, ele tá voando em uma altura do chão ou ele tá voando lá em cima? Oi? O Legion Archon que tá aqui. Tá voando, estão todos voando, porque eles estão no chão. Tá, mas ele tá voando lá no alto então. Ah, não tá tão mais alto não, ele tá uns, sei lá, uns 10 feet do chão. É suficiente pra não pegar. Tá, os outros que estão aqui estão no chão. Cara, dá uma de gigante dos rings, pula em alguém aí de cima. Ah, eu tô precisando fazer isso. Eu consigo pular em algum deles daqui? Eu não sei exatamente qual que é o limite desse muro, tipo, isso aqui ainda é muro? Rafael. Oi? Eu não entendi o que você tá falando. Cara, eu quero saber se eu consigo pular em cima deles. Eu queria saber, tipo, em vez de ter que pular daqui direto, se eu conseguiria pular daqui. Eu não sei se isso aqui é muro ainda ou não. Sim, é. Dá pra pular daí. Tá, eu venho até aqui e pulo em cima desse grifo que tá aqui. E eu falo pro bicho ir lá pra baixo do cavalo. Bem, você tem uma quantidade absurda de... 40 feitos. Como assim? Quantidade de acrobatics. Ah, não é absurda, mas... É, 16. Não, então tranquilo. DC que é a 10, né, que é a distância em hits. Você pula daí nele, o bicho vai lá embaixo e pode atacar. E eu ataco o cavaleiro que tá aqui. Ele não consegue dar ataque de oportunidade, ele tá com menos 6 pra acerto. Pra me acertar, no caso. É, ele tá morto, na verdade. Você chega aí e crava sua faca na têmpora dele. Então eu já sento no grifo no lugar dele, sai. Deixa eu só tirar o bicho daqui. Você tem que colar uns slide aí pra conseguir comprar o grifo. Cara, você tem destreza, vai na fé. Você tá em cima do grifo, teoricamente. Ele não tá muito feliz com isso, mas tá em cima do grifo. Beleza. Galius, sua vez. Grand Theft Grifo. Deixa eu te perguntar uma coisa. Ah, calma aí. Não. Ah, eu vou matar o que tá na minha frente, cara, que tá na minha frente aqui. Beleza, você dá um passo pra frente e ataca ele. Tá. Vai sobrar ataque, cara, é só pros gringos. É mais um. Nossa. Eita. E você errou todos os ataques, galera. Peraí, parece que tá flanqueando com o Morcante. Vamos ter certeza. Tem mais um da vez, você errou todos os ataques, mesmo flanqueando com o Morcante, cara. O maior roll no ataque. Tá atacando. Tem mais um. Verdade, tem o haste. Cara, vai lá que não pode piorar. Seu maior roll aqui foi 4. Vai lá. Agora tira um. Vai lá, Guedes. Eu confio em você. Como que é? Tem que rodar o. Só dá um ataque. Ataque, né? Que você tá com haste. Ah, tá. Vai lá, tira um. Eu confio em você. Não. Deu um 20 que ele vai atirar, cara. 20. E você decapita um soldado que tava com 6 de vida. Você causou 40 e pouco de dano nele, ele tava com 6 de vida. Tipo. 37. Ou tem intimidate, né? Eu tenho o Hurtful ainda. Ele errou o Hurtful. Ah, droga. Com o outro lado de cima, né? É. Você, tipo, decapita um soldado, fica só o soldado no grifo e a cabeça dele voando. Beleza, esse cara morreu. Uma dúvida sobre grifos. Eles são espertos o bastante pra continuarem lutando, sendo cavaleiro, ou eles vão embora? Provavelmente eles vão embora. Eles são espertos, mas tipo, eles não têm exatamente alguma... Se eles têm o intimidate do Galeus, acho que eles vão embora. Eles não são lealistas. Exato. A gente podia pegar eles depois pra gente, apesar que a gente tem coisa mesmo. Amarra um grifo em cada perna minha, eu vou voando por aí. Olha, cara, é o Sebels.
Se eles separarem, abre os pacates, tipo um Van Damme colossal. O Roger fez isso no Rebels. Só que era hipogrifo. Não, aqui é hipogrifo. Isso aqui são hipogrifos. É, então foi a mesma coisa. Deixa eu ver meu spellbook aqui. Grir, só pra avisar, seu maior problema provavelmente é esse cara. Uhum. Já tava pensando nele. O problema é que se você sair da frente, eu acho que o Mercante morre. Ah, cara, isso é uma coisa muito que importa simples, cara. É o último, cara. Isso é uma coisa muito simples de resolver, cara. Eu venho aqui... Pronto. Os grifos sumiram tudo também, né? Sim, os grifos sumiram tudo. Só se eu quiser. É verdade, são os aliados. Ah. Então surge uma esfera de visibilidade. Beleza, sumiu você, o Ilion sumiu duas vezes. Sumiu o Mercante. Que Ilion, cara. Ninguém nunca nem ouviu falar. Ah, Falx, você aguenta a lançada dele, cara. Tem muita fé em você. Mas se ele for no Falx, eu posso tentar dar desarme como parte de um ataque de oportunidade. Você pode dar desarme, tem oportunidade. E ó. O Mercante com o Hyde é a ameaça fantasma, cara. Beleza, bem, como ele é a única pessoa que ele está vendo é o Falx, ele vai dar um charge em você, Falx. Ah, bem, ele obviamente passou na primeira mensagem do Mercante. O que você fará, Mercante? Eu não vou conseguir derrubar ele com o único golpe e ele não para a charge, então eu vou tentar dar desarme nesse cara. Beleza. Não chega a ser a lança lá. É, tipo, ele vai a lança. Então... Beleza, 29. Cara, provavelmente passou. Foi bom, hein? Cara, ele vai correndo assim. Você só levantou sua lança assim. Quando você pensa que você é revelado, né? Tipo, você revelou. Você já é aquela criatura gigante assim com a lança com o exame dele, batendo a lança de cavalaria e jogando ela no chão. Aí ele chega aqui. Agora é o triste que ele chega e leva ataque de oportunidade, né? Porque ele não para a charge, dá um soco. Ah! Ah, ele só não ataca, né? Mas o grifo dele, ainda morde você, Falx. Você leva uma mordida de grifo. 17 te pega. Não, não é nem pra volta. Já volto. Eu bato uma continência rápida para o Falx depois dessa. Uhum. Cara, eu só tenho mais uma magia de nível 3. Preciso pensar bem no nível agora. Mas nos salvou, cara. Muito obrigado. Só tem, acho que eu só tenho mais um mesmo, cara. Beleza. O que é essa magia aqui faz? Pô, essa daqui é da hora. Mas você tem que estar vendo pessoas pra isso. Beleza. Bem, eu acho que por falta de alvos claros, ele vai atacar possivelmente o Dalek. Não é. Tem o... Não era eu. Dalek. Alguma coisa surge em você, assim, do nada. Pulando. Como um leão pulando em você. E ele já ataca com tudo que ele pode. É bom você me matar porque isso tem volta. Beleza. Bem, eu tô voando, não posso atacar com Wings, né? Então é... Poder você pode. Só caio. Exatamente. Por Beleza, favor. Quanto é sua CA, Rafael? Abaixa uns 20 e alguma coisa, deixa eu ver aqui. O Defenses mostra CA? Mostra. 23. 23. Ó, então eu acertei em você uma agarrada e um reiki, basicamente. Ok. Ai. Então o dano é... Esse aqui. 29. Ele te deu um pounce, basicamente. Ele tá com você com garra, garra e as caras de trás. Ele pulou em você e ficou tipo um gato que te dá um pote. É muita coisa. Leon, sua vez. Eu posso usar uma Metamagic Rod e usar uma Metamagic numa magia? Não. Beleza. Então com a Metamagic Rod. Tá vendo o unicórnio da mulher? Uhum. Lembra pra ele que ele tem boletos pra pagar? O que será que incomoda um unicórnio, cara? Eu Beleza. Preciso mostrar meu chifre, cara. O unicórnio começa a pensar como é triste ser um unicórnio assalariado.
ele começa a ouvir Hello Darkness, my old friend. Eu adoro essa magia. Você percebe que ele tá meio... Você começa a relinchar no ar, assim. O que houve? O que houve? Eu não sei. Minha cabeça está afetada. E você aparece da visibilidade. Você tá com a visibilidade, Leon? Beleza, então você continua visível ainda. Tá lá, boletos. A única diferença é que agora eu sou fã de visível. O que será que aconteceu com os meus amigos que eu deixei pra trás lá naquele Vale dos Unicórnios? Assim, wasn't fighting for... O que aconteceu com a árvore? Bem, sua vez, Fox. Ok. Caio, pra saber alguma coisa da Lhama sua aí, eu preciso do quê? É Arcane, porque é uma mágica obística. Arcane? Eu gasto uma ação pra fazer isso? Não! Em Pé Fedor você gastaria. É... Olha só que coisa triste. Aqui quê? Não. Falar é livre. Em Pé Fedor você gastaria, aqui não. E falar não, né? Eu posso rolar também? Oi? Pode rolar. Posso rolar. 37. Foi do Grigori. Ah, tá, o do Grigori. Foi só ele tem algumas magias, como o Greater Invisibility, por exemplo. Ah, eu tô invisível aqui. Nossa, eu tô invisível aqui ainda. Peraí. Ela não tá aqui. Ah, ok. É Greater Invisibility, é normal. Bem, ela tem magias como o Greater Invisibility, como vocês acabaram de perceber. Ela é capaz de curar, ela é capaz de fazer várias pequenas magias de clérigo, basicamente. Ela é quanto fosse um clérigo. Nesse caso, o Dalek, quando apanhou, falou que tem uma coisa do lado dele. E fora isso, ela é um combatente razoável. Ela tem pounce, tem reiki e tal. Tem problema, vou dar um jeito nesse bicho no próximo turno. Ok. Então, esse bicho parece particularmente perigoso pra gente nesse exato momento. Eu não sei se o Dante espera ou se eu tento curar vocês. Eu não tenho nenhuma cura decente. Pelo menos o Chanel Evo já tá bom, cara. Eu não acho que tenha nada que eles consigam fazer agora, a não ser um ataque do Legion, talvez, que consiga derrubar alguém aqui. Acho que o único guerreiro que tá vivo tá sem arma. Talvez ele puxe uma espada, mas no máximo que ele vai dar vai ser um ataque. E acho que a Paladina, ou o que ela seja, vai demorar pra chegar. Tem um arcanjo aqui. Então, o mais perigoso mesmo acho que é um ataque do Arcon. Um Magic Circle against Good ajuda a gente? Ele considera Protection from Good também. Além de não deixar... Tem até aquele negócio, né? Que chegar perto tem que fazer... Lembra se não pode chegar perto, tem que fazer teste, não tem? Não, okay. Isso é só criaturas sumonadas. São criaturas conjuradas. É. Criaturas não são conjuradas. O ciclo vai ajudar se eles tiverem magias que afetam a nossa mente ou coisas do tipo. Pra charmes, coisas assim. Vai aumentar em 2 DCA. Isso, no caso, Deflection, né? Se alguém tiver ring ou coisa do tipo, não vai combar. Deixa eu ver o meu spellbook de novo. Eu posso dar um Blessing of Fervor. Uma boa. Isso funciona. É. Beleza, então. Caio, o cara tá desarmado. Ele pode me dar um ataque de oportunidade se eu usar magia? Ele não, o Grifo pode. O Grifo tem reach? O Grifo tem reach? Não tem. Ele é long, não é tall, né? Uhum. Não, tem outro grifo aí. There is grifo in everywhere. Eu não tenho pra onde ir, então. Oxi. Mas o grifo já acabou, já acho, viu? Pode ir pra trás. Ah, mas se eu vier pra cá, esse grifo não alcança. Problema é verdade. Bem, o grifo você não acha que seja um alquim tão forte também. Você já tomou o golpe dele e não foi tão terrível. É, e esse grifo aqui também tá sendo montado pro Fael, né? Não sei se ele vai querer lutar. É. Vai. Eu acho que ele ainda dá um ataque de oportunidade, mas não sei se vai querer continuar na luta. Beleza. Ele provavelmente vai embora com o Dalek junto. Droga. Dalek foi nunca mais foi visto. Nunca mais foi visto. Beleza. De repente você não tem que mostrar o Dalek lá em Andorra. Dá uma bicada, tá? Um ataque de oportunidade.
Mas você só levanta o escudo e para o bico dele no escudo sem nenhum problema. Então todos vocês estão com Blessing of Favor e Haste, o combo mais clássico que esse joguinho pode proporcionar. Alguém tem uns que devidamente inventado, cara, no nosso grupo no Rise of the Lords. Rolezão dos Runelords. Beleza. Morcante, você se sente acelerado por magias psiônicas, a sua mente está mais acelerada que o normal, e a bênção das modelos faz com que você fique iluminado. Blessing of Favor, que essa magia funciona aqui, ó. Ela dá vários bônus diferentes pra você. Você escolhe qual você quer, na verdade. Pelo turno. Em geral, você escolhe. Você ataque a ser. Bônus pra. A magia tá aqui, ó. Você não conhece. Agora o Caio foi cortado pra mim. Foi. Bastante. Vejamos. Ah, então é só eu. Agora não. Antes era. Alô, alô, voltei? Sim. Opa, acho que sim. Parece que sim. Sei lá, aconteceu. Agora vamos escolher meu buff. Eu vou pegar esse mais 2 de attack roll, mais 2 de dodge bônus e reflex. Lembra-se, você pode mudar Ah, beleza. Esse ataque extra aqui pode estar junto com o Rage? Não. Eles não combo. Não acumula. Por isso que as mães são boas juntas. Dúvidas sobre Pathfinder. Esses grifos não são meus inimigos. Eu posso passar por eles ou eles vão bater em mim? Eles ocupam espaço. Você não pode passar por um caminho que tem uma pessoa que não é seu aliado. Os seus inimigos são aliados também. Eu posso me aliar ao grupo, ao grifo? Você pode tentar jogar um biscoitinho pra ele no ar. Quem sabe você consegue, né? Mas demora. Vou me aliar ao grifo. Importante, acho que chegou a hora. Você derrubar aquele arconte lá, cara. Vai na fé, Jesus precisa de você. Eu tenho um alcance razoável, mas não tão grande. Mas você, bem. Você consegue passar por eles porque eles estão voando. Então você passar por baixo deles. Você vai ter uma oportunidade só, mas. Vai ser dois ataques de oportunidade. Vamos nessa, só se vive uma vez. Então você também podia usar o combate patrão também, né, cara? Deixa eu fazer um cálculo rápido aqui. Dois, eu tenho 1 metro, mais 2 da lança, mais 2 do combate patrão. É verdade, combate patrão. Quanto que alcança? Você provavelmente não vai pegar ele ainda porque ele tá voando, mas eu vou tentar trazer ele pra baixo. O combate patrão, o alcance, peraí, é hilários 25. Não, peraí, perdão. Eu tenho 1, mais 1, mais 1, mais 2. É, 25. Nossa, quase. Não tem problema, cara. Vai ter que entrar aqui. Beleza. Bem, em vez do Legion Archonte, ele olha você fazendo isso, ele não fica muito feliz com isso. Ele conjura uma espada de fogo na mão. E... vai até você, te dá um charge. Morra, guerreiro! Você pode bater nele, tá com oportunidade. Bom, vamos dar um trip nesse pobre bastardo. Tá voando, tá voando. Todos voam. Ah, vamos dar um desarme nesse pobre bastardo, já que isso funcionou funciona. Uma vez. Funcionou uma vez, pode avançar de novo. Eu não alcanço ele, cara? Eu acho que não, pelo menos que ele veio. Você tá longe, tá vendo? Eu tenho uma pergunta. Contra investida, você só pode dar preparado? Sim, por verdade você não consegue bater investida. Uhum. Aliás, o alvo da investida não pode. Pessoas em volta podem. Sem problema nenhum. Ó, rolei muito mal. Eles... Beleza. E ele esquiva do seu golpe, sabe? Não tá passando por você. Seu ataque, tipo, aqui, ele tá voando por aqui, ó. Uhum. O Morcante é bem mais alto, né? Sim, o Morcante é alto pra caramba. Vou colocar ele aqui, apenas por questão de dizer que eu tô aqui. Vamos pesar pro Morcante não morrer nessa porrada. É bem capaz que eu vá nessa. Adeus, Morcante. Não, cara, você tem que ir outro personagem, se ele não volta nessa sessão. Ele te bate com a Great Sword dele. Ah, Puri Obedai! Cacete, tá certo isso? Eu acho que fudeu. Eu rolei 4 no meu dado, cara. 4 no meu dado. Ok. Ei. 14. Como assim, 14? Cara, ele errou um lunático de 6 metros com a CA 14. Assim, tipo... You can't hit the broadside of a battleship. É o modelo entrou sobre o olho. Beleza, a vez da Fiona... Da Fiona, não, da Fiona do... Shrek.
do unicórnio. O unicórnio vai ficar pro chão. Ele, o que tá acontecendo? O que tá acontecendo? E ele apenas fala, eu não consigo lutar. É mais forte do que eu me sinto muito mal. É muito triste ver um unicórnio recheado. E ela pousa aqui no chão. Ela olha pra Erines assim, maldita! Acabarei com você depois, mas antes, tenho que acabar com o que tá lá fora. Porque ela agora ela se fudeu, né? Porque a Erines pode ficar lá voando, atirando nela. Uhum. E ela anda até aqui. Unicórnio. Basicamente. E a Erines dá um full ataque nela com o... Ela saca o bowl, né? Porque ela tava com a espada na mão. E dá um tiro nela. Quanto mas o tiro para no climb? Ué? Oi? Quanto unicórnio tem de climb? Eu acho que ela vai arrebentar o portão, na verdade. Você quer saber o que vai acontecer aqui? Peraí. Esse jogo virou ou não? Assim. Nossa, eu vou fazer um negócio tão engraçado no próximo turno se eu estiver vivo. Cara, eu tava pensando uma coisa muito engraçada, mas é que ela precisa passar no. Ela pode passar no teste. Sabe que seria engraçado? Essa magia aqui, ó. Beleza. Coloca na linha dela, Grigori. Ia ser engraçado preparar uma force pra quando ela quebrar o negócio. Beleza, sua vez, Grigori, o que você faz? Ok. É o Grigori mesmo? Peraí, não sei. É o Dalek. Vieres, depois eu, cara. Tá, eu sei que tem alguma coisa aqui, né, Caio? Sim, você acabou e não foi divertido. É, eu só falo que tem alguma coisa aqui e eu falo pro bicho me acompanhar, que ele sabe o que ele tem que fazer. Caio, eu vou tentar uma coisa. Eu quero pular pra esse grifo aqui e depois pular pra esse grifo aqui. Dá pra fazer isso? Você vai ter que fazer duas fases de acrobatics. Tudo bem, mas é um movimento só ainda, e esse, né? Outro grifo tem pessoa, então esse outro grifo não adianta muito não. Você quer dar ride nele, não. Não, não quero dar ride. Eu quero bater no cavaleiro. Beleza, você provavelmente vai pro chão, você não cair, tá? Só pra te avisar. Não, tudo bem. Manda bala. Eu pulo no caminho, entro em stealth. E depois eu venho pra cá pra bater no cavaleiro. E o bicho você vem no caminho, outro lado. Quando você faz isso, você... Toma um ataque. Toma um ataque. Do cavaleiro, provavelmente. Do cavaleiro, acho que não, que eu vou ter em stealth. Da criatura, provavelmente. Por que você não bateu com o Gallius? Boa pergunta, eu acho que o cavaleiro é o Gallius, cara, esquece. É, não tem cavaleiro aqui, por isso que eu falei que você tá com golpe do cavaleiro, mas o cavaleiro é o Gallius. Não tem cavaleiro aqui. O Gallius não gosta do Dalek, então. Mas vocês são BFF, não faz sentido. Beleza, um grifo tenta te morder e erra. E a criatura lá, que tá invisível, te ataca. Te acerta. Oi. Eu gostei muito do nome do personagem. LGSE4. Eu também gostei, cara. Pois é. É o token dele, cara. É que eu não fiz esse token. Não fiz esse personagem, esqueci. É o nome infernal. 12 de dano. 12 de dano, fala da criatura. Ok. É. Tá em celestial, cara. E eu ataco o cavaleiro que tá aqui. Beleza. Cara, eu vou gastar uma ação de rodada completa pra descobrir onde esse bicho tá. Tô só falando. Você tem Glitter Dust? Não, eu não tenho. Beleza, não, e você acerta ele. Onde o Dalek tava, desculpa, cara. Ah, eu só falei que ele tava do meu lado ali. Então, a Glitter Dust tem 10 feet, ó, pegava certinho. Uhum. Beleza, esse grifo aqui que não tem mais montaria, ele simplesmente dá uma ação de retirada e some do combate. Vai embora, não quer nada com vocês. Tem outro grifo sem cavaleiro. Esse aqui também, tipo, ele vai embora levando o cavaleiro morto dele em cima dele. Bem, tem esse aqui. Tem o do Gallius. Bem, esse aqui também vai embora. Ele vai dar uma ação de retirada. Como a ação de retirada é só o primeiro quadrado que ele conta, se você quiser pode bater nele, marcante, se você quiser. Mas é um grifo sem cavaleiro, né? É, sem cavaleiro. Ah, mas eu sou mal, que se dane. Vai que ele pega a prima, né? Você pega a tua cretina. Beleza, e ele dá as costas pra você, tá indo embora, e você enfia a sua lança por ele. Você faz um espetinho de grifo. Sua lança Gizarm Bardish. Vug, Gizarm Bardish, Vug. Você mata esse cara aqui. Beleza. É pra você montar a arma aqui, tá? Cara, eu acho que essa primeira ação genuinamente mata.
Sim, matar um grifo indefeso. Que queria apenas viver a vida, comer os cavalos. Eu queria dar um passo e ele me impediu. Isso é vingança. Sua vez, Gellius. Eu acho que tenho só esse cavaleiro aqui vivo. Vocês conseguem encontrar. Tem o Legião Arconte, que a gente precisa saber exatamente onde tá. Atualmente embaixo do Morcante, provavelmente. É, ele tá. Digamos que ele tá exatamente aqui, só que tipo em cima do Morcante. Eu consigo dar um charge nesse cara aqui? Consegue. Ah, então. Eu não consigo dar charge porque é pouco espaço. Você pode fazer ajuste e dar um full attack, é melhor que charge normalmente. É. Não rolou? Não apareceu nada aqui. Ah, Kai, no último turno, só pra falar que o Dalek fez com o bônus do Blessing of Favor, ele escolheu o bônus de ataque CA, tá? Beleza. Bem, e você dá um passo pra frente e desce duas espadadas na criatura e mata ela. Ah! E ela cai no chão morta. Criatura? Não foi o cavaleiro? O grifo, né? O cavaleiro. Deixa eu só abrir minha ficha aqui, só pra ver uma coisa nos status. Beleza. Grigori, sua vez. Então, gente, vocês estão se dando bem no combate, mas a gente tem um problema que a gente não sabe onde tá nosso amiguinho Leãozinho, né? A Lhama Azul. Lhama Azul. Tá. Não, eu sei onde ele tá. Ele tava do meu lado. Ele provavelmente não se moveu ainda. Ele não sabe onde você está. É. Acho que você é o único que continua invisível, Grigori. Tem o Peppa também. Sim. Eu devia pegar o Irwin de ataque, dar ataques loucos do mar ridículo. É que é o seguinte, eu tenho dois jeitos de enxergar ele. Um, eu posso gastar um turno e enxergar ele por turno pela tendência dele. O outro, eu posso gastar uma ação de turno completo pra passar meus pontos de foco pro meu artefato de Divination, aí eu passo a enxergar invisível. Faz o que te fizer mais feliz, cara. Se você conseguir me dar só mais ou menos a direção dele, eu taco o Glitter Ghost nele. Eu purpurino ele todo. Eu consigo falar... Vou esperar pra uma pessoa dizer ai. Ah, cara, eu vou gastar uma standard action e vou procurar pela tendência dele. Beleza. Então, você basicamente consegue ter os três turnos de uma vez, né? E você sente uma aura boa aqui. Ele tá? Ele enxerga a aura dele. Você tá no lei errado, acho. Uhum, você vê uma aura boa. Oi? Caio, acho que você tá no lei errado. A gente não tá vendo nada. Ok, tô no lei errado, ok. Você sente uma aura boa aqui. Você vê a aura boa aqui. Ah, se é bom, a gente não precisa se preocupar. Não bate na gente. Ha. Beleza. Você vai se mover pra uma casa, Grigori? Ou só vai ficar aí? Não posso ficar nesse murinho jeitoso aqui? Ok, acho que é só isso. Beleza. E a criatura... Aí, Pepe. Tá lá, Pepe. Ele vai se mover agora. Ah, vai se mover? Então foda-se, cara. Eu vou gastar uma ação de turno completo. Próximo turno eu passo a enxergar ele. Beleza, então você tá basicamente concentrando em Divination? Basicamente eu pego meus dois artefatos e fico com os dois na mão passando. Mas ele age... Mas qual que é o artefato? Percebeu a aparência dele? É um quê? Um óculos? É um óculos. Um Divination óculos. Então você pega o óculos e fica concentrando, você vê focalizando a sua energia psionica nele. Detalhe que Mas eu tô a tirando... gente só acha que ele tá doido. Não. Detalhe que eu tô tirando energia psionica da bota pra colocar no óculos. Detalhe, dá pra dar. Seria mais engraçado se ele pegasse a bota e colocasse na cara. Deixa eu ver se isso aqui é melhor que outra coisa. Eu acho que não. Agora eu vou perder 4 de destreza, né? Beleza, Max, você sente alguma coisa te atacando. Não é agradável. Qual será? Quanto que é? 29. 29. Deixa eu ver quanto que eu tenho de bônus aqui. Eu acertei 2 ataques. Sempre 2 ataques que eu acerto, né? Que coisa. É, na verdade, 30. Eu não tô contando. Reis. É 3 ataques, provavelmente. Não sei se pra você mudar alguma coisa, Fat Footed. Não.
causei esse dano aqui. Foram dois ataques, uma agarrada e um reiki. E você sente alguma coisa pulando em você, tacando com tudo. A questão é que eu perco 4 de CA, porque é o primeiro golpe que eu tomo no combate. O primeiro golpe, você perde 4 de CA. Não ia mudar nada aqui nos meus acertos. Continua igual. Então, porque eu perco o Vindicator Shield. Nossa, esqueci de uma habilidade muito boa que eu tinha. E Leon, sua vez. Caio, Alto, me diga onde dói. Alguma coisa me bateu! Me diga onde dói pra eu dar o Glitter Dust. Ele da onde que essa criatura me bateu, cara? De onde que ela veio? Aqui, ó. Não, eu consigo saber se eu tomei na bunda, se eu tomei do lado. Caio, você tá no errado. Ah, porcaria de layer. Foi daqui. Opa, tô vendo o Max. Foi daqui, ó. De novo, morrendo o Max. Daqui, ó. Tá. Tá bom. Então, ó, nessa área aqui, que não pega o Falx, essa área aqui mó legalzona, eu vou dar um Glitter Dust. Beleza. E o Peppa joga a purpurina mágica ali. Uma bola de purpurina. Cara, é o Michael Jackson do mal. Uhum. Só pra garantir que ela está... Que ela purpurina. Pega, eu tô gastando meu turno inteiro, tá? É 20... É 25 pra resistir esse negócio. 25 pra resistir? Caralho, você vai deixar ele cego. Cego também, além de tudo. Caralho, ele tá cego, eu não passei. E ele surge assim... Com purpurina no olho, cara. A criatura está cega. De um leão invisível para um leão cego. Não é fácil lidar com essa criatura. Beleza. Falx, sua vez. Tem um leão cego na sua frente. Ok. Cara, você pode tirar o corpo desse Inheritor aqui? Eu vou ocupar o corpo dele. Beleza. Tira ele aqui. Beleza. Ok. Agora, me descreve essa situação aqui de novo. A mulher vai cavalgar por aqui. Provavelmente quebrando o ponto. Ele tem um portão aí, certo? Um portículo. Ele tá meio enferrujado, meio frágil. Provavelmente ela consegue estourar ele rapidamente. Mas é o que ela pretende fazer a princípio, né? Mas ela vai gastar um turno pra fazer isso, sim, pelo menos? Ela vai ter que quebrar o portão, sim. Ela consegue quebrar o portão e andar no mesmo turno? Ela consegue pra ter raid by attack. Então ela consegue. Beleza. Mas o unicórnio dela tá com encumbrance. Ah, e se ela tentar passar, eu acho que o Morcante vai deixar o unicórnio dela no chão. Eu tava querendo deixar o unicórnio dela abaixo do nível do cavalo. Alguém tem que lidar com esse arcon, isso é parte de mim. Eu não posso ficar derrubando o cavalo, se tem que botar em mim. Uhum. Eu não posso fazer nada com relação ao arcon. Eu pego ele. Então, é porque eu tô pensando em fazer uma wall aqui. Assim que ela vier. Uhum. Não, uma boa. Quer dizer, eu acho que eu pego ele. O Arcon... O Arcon, ele tá voando, cara? Ele tá muito distante do chão? Tá voando lá na cabeça do Morcante. Ele tá lá, tipo... Eu consigo dar ride no Morcante? Escalar o Morcante? Não, porque você não pode pôr mais espaço que ele, basicamente. Ele é grande. Cara, você pode montar o Morcante, é verdade. Eu sou small, ele é grande. Glorioso. Pode montar o Morcante. Beleza, eu vou montar o Morcante no próximo turno. Beleza. Cara, eu preparo a minha ação. Se a mulher for passar por aqui, nesse espaço, eu vou fazer uma magia, beleza? Beleza. Táticas Lonely Tunes aí, hein? Morcante, sua vez. Bom, eu vou dar um passo pra cá. Pra ficar mais dança considerável desse cara aqui. E já que ele é perigoso, vou dar todo o meu ataque nele, beleza? Beleza. E como a sorte favoreca os ousados, vai ser tudo power attack. Você ainda beleza. Tá no... Eu tenho mais no dois. Não, eu parei, tem que tirar uma hora. Essa tem mais completa. Três, você tem mais um do Haste, mais dois do... Blessing of Fervor. Beleza, você acertou os dois ataques, pode dar o golpe do Haste. E vamos lá. Beleza, você acertou os três ataques na criatura.
um dano considerável. Uhum. 28, 27. A sua arma ainda é má? Bom, eu não sei, ela é? Porque eu não sei qual é a magia que utilizaram. Foi o que? Eu usei a Line Weapon, não sei quanto tempo isso dura, não. Vamos descobrir aqui. A Line Weapon. Ela tem um bigodinho ainda. Eu não sei quanto ela dura. Line Weapon. Um minuto por nível. Um minuto por nível. Provavelmente sim. Não ficaram exatamente enrolando, né, pra vir até aqui. É, então. Porque eu dei a Line Weapon no segundo combate só, né? Sim, sim. E foi uma kick combate, seja de combate. Uhum. Cara, e você bate nele com três golpes muito fortes com a sua lança. Ele ainda tá vivo, mas tá muito machucado. Hora da retribuição! É, e ele te ataca com a Power Sword. Você desarmou ele no outro turno, não, né? Desarmou. Não. Ah, não. Droga. Eu errei o desarme. Verdade. Então eu tenho que congelar outra espada. Agora fodeu. Levar um full ataque na cara agora, vamos lá. Ah, minha seta mais dois, pelo menos, devido à magia. Oh, bless, sim, boa. Caralho, mano, esse bicho tá com defeito. Esse bicho tá com defeito. E pronto, agradecemos, Caio. E ele te bate com muita violência. Ah, Purionedai! E você boquinha um golpe com a sua lança, a outra tipo, vai muito baixo, assim, e erra os dois golpes dele. A retribuição foi menos impressionante do que eu pensei que seria. Beleza, Viana Kadarius levanta a lança dela e vai arrebentar o portão. Purimedai! E ela vem e estoura o portão com uma brutalidade absurda. Ela causou um dano ridículo no portão. E você congela a parede. Qual parede você congela, Max? Wall of Bone. Wall of Bone, esse eu não conheço. Ela funciona parecido com todas as outras walls. Exceto que aonde ela parar, a Wall vai tentar dar grapple nela. Uau! Exótico isso. Cara, a gente é uma banda de esquisitão. Nós somos os góticos do rolê, cara. Tem uma barreirinha de ossos aqui. Beleza. Ela não é exatamente muito forte, mas surgiu uma barreira que ela não tem como passar por ela. E vai tentar dar o grapple nela. Agora a pergunta é se eu sei qual que é o grapple. Deve usar o seu nível mais o algum modificador. É, talvez seja um modificador de inteligência ou isso, não mas, sei. Mas ele só dá um grapple no meu turno, tá? Ah, só no seu turno. É. Então, cara, ela tentando passar por aqui... Não. É no momento que a barreira é summonada também. Beleza. Ou quando o inimigo se move adjacente a ela. Ah, caster level, and they can grapple. Aí eles podem dar grapple em huge ou smaller. Sem penalidade. Bom. É igual seu caster level, o CMB deles. Então... Só caster level, não soma sabedoria? Não. É só meu caster level. Beleza, então é 10, né? Ou 9 no seu caso, 9. Eu acho. Gente, você pode fazer dois grapples aí, um contra o unicórnio contra ela. Uhum. Contra ela? Não, deixa o unicórnio. Contra o unicórnio. Beleza, você não agarrou nenhum dos dois, tá? Mas tem uma parede de ossos aí. Então ela foi dando um charge, assim, ela arrebentou o portão, você levanta as mãos pra cima e brota da terra, assim, ossos. Uma parede de ossos. E barra o caminho dela, sabe? Ela dá aquela recuada pra trás, assim, não sabe o que tá acontecendo. Ela fala, maldição! Sua vez, Dalek. Oh, o bicho tá morto, praticamente, né? Vocês conseguem vai terminar lá, com ele aí? Eu consigo, vai lá. Esse bicho vai embora. Joga no chão, Dalek. Você se preocupa com a massa. Eu achei que eu tava no chão já. Beleza, eu vou pro outro leão ali. Se eu der um passo de ajuste pra cá, eu pego ele? Dá, pega sim. Então, leão. Ah, cara, esse leão vai morrer tão bonito. Ele tá cego com o ladinho na frente. Ah, tá, é digno desse leão. Full ataque, eu escolho o bônus do ataque extra. E eu mordo. Muito assim, né? Eu tiro o CA dele também, basicamente. Beleza, a minha CA não é das mais. Ele tá cego. Primeiro
Caio tá te cortando. Parou de cortar? Acho que sim. Primeiro você acertou. O segundo eu tô cego. Tô fudido de DC é 20. Não dá muita coisa. Você acertou que você tem um bônus de... Mais 6. No caso, ele tem menos 6 nesse ano. Ó, um você errou porque é um, rola de novo. Caio, na verdade eu quero rerolar esse 1 por causa do trecho de campanha. Eu tenho um aliado até 10 hits de mim, então eu posso rerolar o... qualquer, beleza, né? qualquer rolagem de D20. Bala, você não lembrava. Você tem mais de um aliado? Eu tenho vários. Tem o emprestado. E tem o imp também, atualmente. Tem emprestado, tem o espeto. Esse... Eu de ímpeto, não espeto. Ímpeto. Caio... Não, ímpeto. Pera que eu rolei um melee ataque, é... Não era isso que eu queria rolar. Ainda bem que não era isso que eu queria rolar. Foi isso, 32. Deve ter umas penalidades que eu não sei qual que foi o ataque que eu errei, acho que era menos 5. Mas talvez tenha pegado. Bem, você acertou e matou o cara, você virou do avesso. E você ataca ele 5 vezes e mata ele 5 vezes. Mais 4 vezes, você morde ainda se precisar, mas não precisou. Você... Esperava mais vida do Lama Sul, sabia? Ah, ele tomou uns 80 de dano aí, cara. Pensei que foi só com o arma T5 ali. Não, é que eu parei de somar, mas tem mais uns 12 ataques ali. Eu falei, pô, que lá é uma subundão, cara. Tinha mais um ataque do Blaze ainda, mas... Tinha mais um ataque do Reish, tinha... Nossa, esse não, bicho tava não muito morto. É verdade. Esse bicho tava muito morto. Beleza. Gellius, sua vez. Um Arconte quase morto aí na sua frente. Eu consigo bater no Arconte dessa você vez? Pode pular pra bater nele se quiser, que ele tá na altura do Morcante. Ah, eu vou tentar fazer isso então, como que eu faço? Acrobatics. Você pode arremessar sua espada. Você também pode jogar sua espada com uma improvisada, funciona? Você pode puxar seu arco e dar um disparo. Você pode também. Puxar o arco. Também. O arco da Erinês era aí. Tenho zero. Não é. Eu vou tentar com arco então. Então você puxa o seu arco que você achou que nunca ia usar na sua vida e atira no arconte. Tem na sua ficha o arco? Não lembro se tinha. Tem. Ele tem bala. Um arco longo flamejante. Bem, arco não entra na sua praia, então você errou. Você puf, deu um tiro e errou. Tá certo, Elio. Sua vez. Não, invisível, cara. Sou eu, né? Isso. Coisa, não? Olha pois pro lado é. Bom, gente. O Morcante age antes do Arconte. Uhum. Bom, cara, como eu perdi destreza, eu só vou estar com mais um pra acertar ele que aparecer aqui, tá? Uhum. Eu tô com mais três, eu vou ter só mais um. Tá, 4 ataques. Algum pegou ele? O primeiro deve ter pego. Beleza, o primeiro pegou. Sua arma é maligna? É uma boa pergunta. Acho que não. Então, por enquanto, não contou. Tem mais algum dano nele? Ai, que triste, não fiz nada. Então você atirou. Tem o point blank? Mas eu sei que... eu sei que tem redução, né? Vou fazer outra coisa. Abilities... Nunca usei esse aqui, vou usar. Tem algum... Eu sei de algum elemento que ele é mais vulnerável dos outros ou é tudo a mesma coisa? Só tudo a mesma coisa. Só imune... Acho que hoje não tem fraqueza nenhuma, só imune a dano mágico. Posso fazer um ataque de toque? Posso usar aquele que eu já rolei? Pode. A pergunta é, você vai acertar a gente com isso? Não. Isso aqui não é diário? Ou esse é o diário que eu falei? Não, é Energy Ray, desculpa, esse aqui. Desculpa aí, foi mal. Então você joga um raio de energia nele. 1, 3, 6, 3, 6, deixa eu fazer uma... 6d6. Beleza, aí você tira um raio de energia nele, tchum, frita ele e ele cai no chão consciente. Que energia que dói mais, será? Vou jogar de ácido, um raio de ácido. Leon, sua vez. Sobrou apenas a Viona. E a Iris? Eu vou ficar esperando o que vai acontecer com a Viona depois do Morcante. Ué, qualquer você não coisa, vai fazer um buraco jogar... aqui não? É o que eu tava pensando em fazer, mas será que o Morcante também já não vai dar conta dela? Porque o buraco não vai matar ela. Não, o buraco derruba e a gente fica cutucando com a lanca assim, vai. Tá. Então vamos pôr um buraco debaixo dela, ué. Pra que lutar justo? E aí, fazendo buraco, a gente se cara desmorona, né? O portão.
Alicerces. Pode afogar ela também. É, a gente descobriu que a magia não funciona desse jeito. Ah. Ela não afeta estruturas. Uhum. É um buraco na realidade, não um buraco de verdade. Ah, é, faz sentido, né, cara? Senão você podia pousar ele pra passar pelos lugares. Uhum. Beleza. Qual buraco você tá usando, Peppa? Eu acho que vou ter que usar o normal. Ah, eu coloquei o ácido, fingi que não é. E tchuf, surge um buraco ali atrás. Você? 22, é baixo, é, primeiro, é segundo nível. Elas pulam pra fora do buraco. Elas tchuf. Não estão grapple. Ah, não estão grapple. Não estão grapple. O que é isso? Eles fazem parte de paredes e buracos! A gente pode abrir uma construção civil já agora. Saca só essa magia aqui, então, ó. Essa magia aqui, então. A gente realmente pode abrir uma construtora, cara. Sua vez, Falks. Ok. Bem, parece que o perigo iminente aqui passou, né? Uhum. Então, não, por que a Irina? Ah, porque não foi com da Irina ainda. Nem tive chance de usar a aura de canibalismo. Ah, meu novo bônus já tá aí. Ah, eu vou usar um bagulho evil. Que eu tirei um evil. É, que eu perdi ele aqui. Onde está? Você ativa, tá? Você tem no seu token. Ah, não, não tem. É só o FX que tem ali. Então, eu costumava ter na minha barra. O da minha barra sumiu. Nossa. Então, bizarro, né? Ah, beat. Só tem isso aqui, ó. Aqui é um FX, é só um FX. Isso aqui é. O Gregor é nível 10, certo? Uhum. Isso. 10 pés. Nossa, que cura bosta. É 283 litros. A gente paga isso em, quilo, em quilos. Dá pra fazer umas 300 adagas. De madeira. Se você tiver skill, elas são masterwork. A gente vende, porra. Beleza, então todo mundo aí cura 8. Basicamente. Sua rolagem é muito bosta. Exceto eu que a cura em mim é full, tá? Ah, legal. Legal saber disso. Qualquer cura que eu uso em mim é full. Legal. Sua vez, Morcante. Tem uma parede de ossos e um buraco. Pessoas, vocês lembrem-se de se curar, tá? Eu também? 8, né? Todo mundo. Uhum. Bom, eu não tenho muito o que fazer aqui. Eu dou um passo de arroz pra frente e combate patrão. Beleza. Vez da Viona. Ela olha pro unicórnio e ela fala: é agora, Laís! Vamos, Primedai! Vamos acabar com esse mal horrível! Ok! O unicórnio fecha os olhos, a gente começa a pilhar assim. Meu Deus, ele teleporta pra cá. Primedai! E ela te bate, Fox. Te dá um challenge com o Shift e te bate. Cara, acho que esse foi o pior lugar pra ela ir. Uhum. Certo. Sua CA, Fox? 26. Ó, te acertei, foi 23 de dano. Beleza. Sabe qual é o legal? Ela ainda tá adjacente. Não, sabe qual é o legal? Ela tá. Isso, é, isso resolve se simplesmente fazendo assim, puff. Não tem problema. E ela ainda tá adjacente. Dá Dalek, sua vez. Ela tá adjacente do meu lado, não tá? Sim. Eu só falo pro bicho. Ah, você sabe o que fazer. Ele vai pro outro lado. Pô, ataque, Caio. Manda bala. Deixa eu pegar aqui. Tem um ataque extra, tá? Tem mais 2 de flank. Beleza. Primeiro que pegar vai diminuir a CA dela em 6.
Você acertou o segundo e o terceiro, porque é um crítico, né? E com a redução, você acertou o quarto também. Tem mais um ataque extra do... do Bastion Fervo. Esse já tem o menos 6 já. Não, esse tem que... Ela tem menos 6 no ataque, mas provavelmente eu errei. Na verdade, ela tem menos 6 no ataque e tem o flank. É, beleza. Então acertou e tem uma mordida. Então, peraí, deixa eu aumentar a conta aqui. Então, ó, é 5 mais 22, mais 9, mais 13... Ah, foi um crítico. Você foi um crítico, inclusive, ali em cima. Mas eu entendi, porque ela fora do negócio. Aí esse distância se acertou. E a mordida se acertou. Você estrebuchou, mãe. Legal. Ela ainda tá viva. Caralho. Ela não pode dar ataque de oportunidade. E você bate nela com muita força. Tuf, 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 tuf. Ah, maldito! Alguém procura o pixel de vida que diz que ela tá viva? Aqui, ó. Tá com 2 de vida. Vai lá, Gellius! Salve, Gellius, pátria! Sua vez. Eu consigo andar aqui? Consegue. Oi, desculpa? Consigo ficar na mesma casa do Imprestável? Pode, você é Tiny, consegue. Você sabe que não ocupa espaço. Imprestável não ocupa espaço. Você nem tá vendo ele. Eu tenho que usar a minha espada agora, né? Sim. E eu perco alguma coisa com isso? Você gasta uma... Bem, você não, gasta ele anda. Evento. Ele você anda. Ele pega, basicamente isso. Não foi pra fazer ajuste, não pode dar um full ataque. É, não vai precisar mais do que um full ataque. Ainda tem o Hurt ainda. Você bate nela com um golpe, pff, e corta. Faz um corte assim, lateral dela, ela cai no chão. Pff, e o unicórnio. Não! Não! Grigor, sua vez, você viu lágrimas saindo do olho de unicórnio. Mais um chifre de unicórnio? Mais um chifre de unicórnio. Esse bicho aí. Ele tem teleportar, não tem? Uhum. Mas ele já fez isso nesse turno, ele pode fazer sempre? Eu não sei se é infinito, não sei dizer. Não, cara. Calma. Dimensional Anchor, cara. Acho que você tem que encostar. Você tem que rolar um ataque de toque. Ataque de toque? Ah, chego lá, não chego. Não, não, é só... É range de touch. É range de touch. Tá. Eu preciso rolar um toque à distância, né? Ah, vamos rolar um range de... É um ataque normal aí do seu arco. Beleza. Mesmo com a penalidade de cover, você acerta o cara. Cara, você pega uma âncora feita de energia do pensamento. Laça o cavalo. Você é um peão de boiadeiro dimensional. Laça o cavalo. E agora não alguém pode reportar. Alguém põe a música de rei do gado. Agora você extermina aí, galera. Leon, sua vez, tem um unicórnio na sua frente. Ele tá chorando. Você derrubou a Viona! Ele ainda pode correr, hein, gente? Posso fazer alguma coisa. Ele pode teleportar também. Se ele fosse derrubado. Não pode mais, não. Ó? Não pode mais, assim, né? Ok. Boa, Dimension Echo. Uhum. Tá. Não, ele não pode mais correr, não. Foi um buraco aí nele. Atrás dele. Desnecessário. Ele não conseguiu correr. Que desnecessário, cara. Beleza, você não, continua. Não nele. Buraco. Aqui, ó. Pra ele não conseguir correr. Ah, tá. Aqui atrás. Toda a fuga dele. A gente quer X, por favor. Não consegue voar, não consegue correr. Não consegue teleportar. Não consegue teleportar. Nowhere to run, cara. Nowhere to hide. Ele olha pra trás, ele chora assim. Não! Uma vez, Falx, tem um unicórnio chorando na sua frente. É engraçado que no buraco agora deve ter o corpo de uma mantícora. Ou o que quer que seja aquilo. Olha o Lamaço. Caralho, vamos perder o loot do Lamaço. Não faz buraco aí não, cara. Não, mas não, é um buraco normal, não é ácido. É que eu tenho ácido no mapa. Eu só dou um passo pra trás e eu vou dar outro channel evil. Beleza. É só pra garantir que o unicórnio não corra. É, isso é pra matar a mulher de vez. É, isso vai matar tudo pra gente de vez. Descer é baixo. Mas... A mulher morreu de vez. Com isso a mulher morreu de vez. Então ela passa em cima, ela morreu de vez. O unicórnio tomou um daninho lá. Todo o resto das pessoas morreram. É. E vocês curam 12 de vida, gente. Curei. Tô full, quase! Morcante, sua vez. Na sua frente tem uma paladina
tombada, assim, tipo, presa na cela de um unicórnio chorando, olhando pro lado, assim, eu não posso voar, eu não posso teleportar, eu não posso correr. Três, esse bastardo tem quatro patas, vamos ver se é possível. Trip. 44. Cara, isso é ridículo, olha isso. E agora tem um unicórnio no chão chorando. Puf, sabe, ele cai como aquele cavalo cai. Então, ataque de oportunidade pra todo mundo! Não é por nada, não, mas eu acho que esse Borderland Plot só. E eu na empolgação, possivelmente me machuquei. Pode também? Pode também, todo mundo pode. Ó, eu rolei uma falha crítica ali, hein? Só tem que. Fala de novo o ataque, só pra ver se você confirma sua falha crítica. Confirmo muito! Confirmo com maestria, amigos! Beleza, então vamos ver. Ó, uma dúvida: tem crítico duplo e tem falha crítica dupla pra ver se tiver? Não. Ataque de Darkness. All your enemies have consumed for 1d4 rounds. Nada demais. Seu alvo caiu na cabeça. Não, se tirou mais Nick Attack. Ah não, pera, não sei agora. Pra ele. Ah, tá. Eu imagino que o Morcante tá velho, sabe? Ele derrubou o unicórnio, cadê ele? Então, o crítico mais bonito que você pode tirar aqui é você ter um crítico que você se ataca. Aí você tem que rolar um ataque contra você mesmo. Então, aí você, se você for que nem o Gellius, você tira um crítico contra você mesmo. Sim, eu vi o vídeo do Gellius fazendo isso, foi glorioso. Mas, eu lembro que o Fumble tem inclusive um autocrítico em você. Uma dúvida, eu uso um Guizarme, eu não tô em rixo de mim mesmo, então. Então meu ataque tem penalidade? Provavelmente você se bate com a ponta do negócio, uma coisa bizarra. Você usa a arma de maneira bizarra pra isso acontecer. Bem... É a vez do Dalek, imagina que o Dalek despeda um unicórnio. É, se ele foi já não morreu nos ataques de oportunidade da galera. Já que não, tá com sede de vida, mas imagina que ele morre. É, foi um ataque. E vocês terminam de matar o unicórnio. Calma que eu posso ter me matado. A maldição do unicórnio é real. Cara, olha esses rolls. Olha de novo, Rafael. Tipo, ele tá comendo 6 na CA por causa do meu sneak attack nele no turno passado, mas... Olha de novo, você precisa tirar um pra você se conseguir, provavelmente. Acho que é a única coisa que você fez. Ok, não beleza, matei. Você sai o primeiro ataque e você mata o unicórnio depois. Alguém cara... viu aquele unicórnio? Cara, e assim que vocês terminam de unicórnio tem medo de cair no chão, puf, ele leva uma facada do Dalek no pescoço, cortando o pescoço dele, e ele chora assim, não, não, eu só queria fazer o bem. Ele cai nos joelhos assim, puf, a cavaleira toma para um lado, cai no buraco, fazendo isso ainda, sabe? E ele desmaia. Vocês olham em volta, e o local que antes era um campo de batalha, fervilhante de inimigos e aliados, ou inimigos e inimigos, agora não tem mais ninguém. Todos Grigório. Os inimigos morreram. Grigório. Oi. Você continua vendo o invisível? Continuo. Fica de olho então, porque eu acho que o barão deve estar por perto. Ok. Yeah, e aí ele se teleporta embora, tá? Basicamente. Nossa, paga mais! E ela teleporta embora. Volta, vamos tomar um café. Será que você pode me curar? Oi? Será que você pode me curar ou eu preciso ficar rodando a varinha aqui que deu um zero? Ah, curar eu posso, com a minha varinha. Ah, também tem varinha. Quer gastar toda a minha? Quanto você tem? Eu tenho uma varinha com 50 cargas ainda e uma com 19. Eu tenho uma varinha de 40 cargas, né? Então usa tu então. Vai que você desmaia. Kai, você vai querer passar o loot agora ou a gente pega depois? Pode pegar. Bem, tem os cavaleiros aí, acho que tem uns 4 cavaleiros, se não me engano, é isso? Nossa. Eles são os mesmos cavaleiros da outra vez? São iguais. Tem 3 em cima e 3 aqui embaixo. Então são 4, são 6 cavaleiros. Tá, eu vou só adicionar em números os que a gente já tinha antes. Uhum. São 6 cavaleiros? Isso. E tem a Viona.
Então, você já curou 16 aí, Grigori. Tá. Precisa de mais quanto? Ô, cara, precisa de mais... Um? 13? Cura mais dois aí. Mais 3. Já curou mais 5 aí? Falta 8. Ah, fica com isso daí, fica feliz. Tá bom. Dalek, vem cá. Eu vou lá. É pior que as magias de nível baixo que eu não preciso, eu tenho tanto, cara. Ah. Elion, eu não tô te vendo. Você tá ferido? Muito pouco. Chega aí então. Não, só falta 3, não vale a pena não. Ah, vai aqui. Ah, cara, Dalek, você tá mais machucado que isso. Quais foram as curas que você deu em mim? 4 e 3. Tô. Falta 14. Caio, já que tá sobrando magia aqui mesmo. Tá bom. Eu acho que eu vou fazer um mapa com essa mulher aqui. Vai que a gente acha alguma coisa. 11. Guélio, você tá ferido? Não. Tipo, anota que você tá fazendo esses mapas, depois eu te passo as coisas, sabe? Anota aí no seu loot. Mapa da mulher da Viona. Mercante. Numa escala de 0 a 86, 70. Um dia a gente precisa, depois precisa ficar aí na tarde da sua. Esse 2 de vida que eu te curei aí foi a encravada, tá? Eu fiz um mapa sessão passada, mas não faço ideia do que é. da Emilene. Tá, então vamos aqui, equipe. Caraca, tá curando quem afinal? Estou muito confuso. Eu tô curando você. Cara, você já me curou faz um tempinho, pô. Não, 2, 7, 5. A sua cura começou no 2. Eu tava com 70. Aí 70 mais 14 dá 84. E aí eu tenho tipo 86 de vida, tá bom? Tá, mas quando que deu 14? No 5. É, no 5? Tá, beleza. Então aí, o 9 foi em mim. Bem, isso aqui. É porque eu queria acabar com essa varinha, só por isso. Cara, esse é o luxo de quê? Esse aqui é o luxo da Viona. Ah, ela já tem peguei. Nem sei. Então me dá de 5 aí, vai. Uma Inheritor Breastplate, acho que é a armadura que você tem. Falco, que você fez, uma armadura, alguma coisa assim. Ui. Qual que é o nome da ruivinha lá, cara? É. Emilaine. É um escudo mais um, uma espada mais um, uma lança Masterwork, Cofest mais 2, uma Flecter of the Faithfulness, que é um item zoado pra cacete, um banner e um símbolo de prata de medalha. Essa é a mesma armadura que o Falco tinha pego? Eu acho que é, não é? Essa Retro Breastplate? Não, não é. Então não é. Essa pessoa você pega o preço de lá. A minha também. Infame Panoply. É. Tá, então eu não sei onde essa armadura. Ah, sei sim, ela tá no final do livro. Tá, essa aqui. A minha se chamava Honors Panoply. É uma armadura que tem Bless Up uma vez por dia. É, se ela desse um crítico em vocês, estavam ferrados, porque ela conforma automaticamente em vocês. Mas não houve nenhum crítico por parte dela. Não contra ela, né? Assim. Eu achei que fosse mais caro. Eu também. Ah, item básico. Vocês têm a casinha aqui do lado, que vocês queriam entrar e não entraram. Caso vocês queiram examinar alguma coisa aqui. E vocês têm o forte. É, eu dou uma olhada rápida, só pra... É, se quiser eu jogo um Sift lá, eu tô com um bônus de... Search mesmo. Fael, você olha aí. Este local aí parece ser uma espécie de casa da mata, uma casa separada do forte que o pessoal usa pra se proteger, né? Qual que é o número dele? Esse aí é o... Tem número? Não tem. Mas você encontra aí, tipo, entre outras coisas, escondido, enterrado debaixo do mato aí, um diário. Um diário? Isso. O que tem nesse diário? Você começa a ler, e esse diário pertencia a uma mulher conhecida como Corva Ferini. E pelo que você vai lendo, esse diário é o diário da Warden, né, da mulher que toma conta aqui dessa prisão, sabe, a carcereira Master. E tipo, a maioria da parte são dia a dia da cadeia e coisas assim e tal, até que você começa a ler as últimas folhas do diário.
e nas últimas folhas tem isso aqui. Saúde. Saúde. Alguém quer ler pra mim aí? Eu passo pro Fox. Os assassinatos continuam, mesmo depois do enforcamento de Bartleby Crispin. Hoje pela manhã, a policial Hila, policial? Acho que é policial. A pessoa escreve mal pra caralho. A Hila encontrou tanto a sargento Logar, qualquer coisa assim, quanto mais a coisa, a... Cara, isso aqui é letra de médico. Não, o Fox tá rolando linguística, isso aí. O varisiano, cortados de orelha a orelha, espalhado? Empalhado? É espalhado mesmo. Espalhado. Espalhado na sala de reuniões no subnível 2. Que não seria possível para um assassino confinado ao funil? Fuzil? Funil. Ou ao poço? Parece que quem quer que seja nosso assassino, de alguma maneira, ele consegue se esgueirar para fora de das celas e entre os andares. Eu tranquei os blocos de celas e coloquei guardas adicionais dos subníveis 2 e 4. Mas temo que não há muito o que fazer para afastar o assassino, que espreita nas sombras até que os reforços cheguem de West Crown. Ah, não lembro de ter passado aqui antes. Bem, é a tua cara ainda assim. Uhum. Nossa, isso aqui é de quanto tempo, cara? Tipo, o local é super bem documentado, as informações aí, sabe? É um diário com datas e coisas assim. Essa entrada em específico, tem a data em cima, é uns 80 anos atrás. Faz bastante tempo. É quando o West Crow ainda era a capital de Kiliax. Em outras palavras, não. É bem antigo. Ok. Pode retirar a barreira de ossos aí, que eu acho que ela já se desfez. Ela se dissolve. É o loot desses Night Inheritor tá aqui também? Ela já pegou lá. Mas são iguais os outros? Aura, eu só basicamente adicionei o número nos outros. Ok. A minha aura. E é o que? Nós temos uma porta? Isso, é uma vocês estão no centro do castelo, né? No centro do castelo, no centro do forte. E... pilhas de sujeira, detritos e pedras soltas preenchem este amplo pátio. Esse amplo pátio, que é cercado por todos os lados pelas paredes em ruínas do forte. A nordeste, pedaços de escombros foram removidos para revelar uma entrada para o interior de uma enorme torre em ruínas. Bloqueados por portas duplas. Mas, tipo, é uma torre toda destruída, sabe? Pra cima não tem praticamente nada. Toda quebrada, arruinada. Os andares de cima não existem mais. Mas, aparentemente, pra baixo ainda tem continuação da torre. Ela entra debaixo da terra. Dalek, porta. Eu vou lá, vejo se tem alguma armadilha, alguma coisa esperando pela gente. Se não tiver, se tiver trancado, eu abro. Tipo, ela não tá trancada exatamente com o cadeado. Ela está simplesmente emperrada, sabe? Precisa de força pra conseguir abrir ela. Tá emperrado, isso aí. Eu posso tentar abrir. O que eu faço pra abrir? Um teste de força. É que o Gellius é mais recomendado pra isso do que eu. Ok. Como... Ah, é o mouse. Cadê? É em core, né? Isso. O bicho tá comigo, tá, cara? Ele tá encostado em mim. Beleza. Ah. Quanto você tem de força, Guedes, no total? Deixa eu ver. Eu tenho 22. Ah, 6 no modificador. Você pode dar um take 20 e abrir, se você quiser. Tá bom. Beleza. Então você faz uma força grande aí, você pega uma espada, faz uma cara, eu tenho um pé de cabra. Toma esse pé de cabra. E você arromba a porta. Assim que você arromba... sente aquele cheiro de ar antigo saindo lá de dentro, sabe? Aquela poeira saindo lá de dentro. E lá dentro tá tudo escuro. Tudo escuro. Vocês não sentem quase nada lá dentro. Como vocês vão fazer pra entrar aí dentro? Qual vai ser a mais short de vocês? Eu não consegui ver nada lá dentro. Primeiro de tudo, é o Morcante cabe. O Morcante cabe. Vai gastar uma ação pra andar aí, mas mais cabe.
Então, nesse, vendo que vou ter que, peraí, vou ter que gastar uma ação só pra passar pela porta, né? Depois é tranquilo. Sim, sim. Ah, beleza. Beleza, Dalek vai na frente. Grigor e Gelli, vocês precisam de visão, né? Eu não preciso mais, não. Eu não preciso mais, não. Eu tô vendo no escuro. Até passar o ponto de volta. Só eu e o Marcante. Gelli, ah, o Marcante fica com a minha tocha iônica lá. Vai, seguir. Agora é beleza, tudo. Então é, tem luz só no Marcante, beleza? Eu sou o farol do grupo, cara. Beleza, então como ficou a questão da posição das pessoas? Dalek vai primeiro, em seguida vai Gelius. Dá pra ir desde lado a lado, porque é uma porta dupla. Não, mas Dalek vai primeiro. Ah, eu tô indo tipo uns 15, 20 feats na frente. Dalek primeiro, calma, você vai entrar aí dentro e a gente vai descrever o que vai acontecer, calma. Tá, ok. Dalek entrou, depois vem o Gelius, depois... Junto comigo, aí vem o Morgante, e por último, Ilion e Grigori. Graças ao meu tamanho, eu cubro a frente e a cataguarda. É a ideia. E toma tiro dos dois lados, se precisar. Ah, cara, vou jogando uns Sift ali dentro. Eu sou um rio para meu povo. Beleza. E vocês adentram, então, nessa torre? Uma dúvida. O Blessing of Favor ainda tá funcionando? Não, é duratura. Provavelmente não. Beleza. Eu acho que todos os buffs provavelmente acabaram depois do que vocês estavam usando. Mas que dure muito tempo. Não, o Gelius acabou de fazer um take 20, né? Foi tudo embora mesmo. Sim. Ao menos que um de horas. Horas não, eu diria que uns 5 minutos, 10 minutos. Né, pra abrir a porta. Você vai procurar uma sala, você vai demorar bastante. Só abrir a porta não é tanto, assim. 5 minutos. A gente já não conseguia ver esses itens lá de fora? Não, porque eles estavam escondidos. Agora vocês conseguem ver. Tá. Vocês entram aí. Eu só falo pra galera que não consegue ver... Ah, tem criaturas lá na frente. Tipo... Tá, eu consigo ver, por que eu não tô vendo nada? Colunas de pedras rachadas sustentam o que sobrou do teto desmoronado neste amplo hall de entrada. Um monte de escadas desce para o leste, que no corredor continua para o norte. À frente, duas portas fornecem acesso a outras câmaras. E assim que vocês entram na sala, né, vocês ficam com os pés aí pela primeira vez, era o que você tá vendo, viu, Grigori? Era o que você tá vendo. Agora eu tô vendo. Assim que vocês colocam os pés na foto, vocês veem criaturas surgindo da escuridão e caminhando na direção de vocês, rosnando. Ok, prepare-se pro combate. É hora do duelo. E vocês veem cachorro de três cabeças... Eles não são muito maiores que um cachorro normal, não, são também de um cachorro grande, mas tem três cabeças. Podem levar de tiro. Ilion, você não tinha um desses? Quem? Ilion, você não tinha um desses? Nossa, tá muito devagar pra mim aqui. Eu não me lembro, pelo menos. Ah, eu tinha sim, você tem razão, eu tinha sim. Você falou, cara? Fala pro Galizão F5. É muito lento, resolve, às vezes. E eu também não tô me vendo pra poder clicar em mim e rolar a iniciativa. Agora você deve estar se vendo. Vocês querem pegar um pra fuçar as coisas? Com o sangue dele? É bom, sempre bom. Pode ser. Alguém que seguir. Um combate grande a seu. O anterior. Ah, eu depois não... a gente usa. Não rolei a iniciativa, foi mal, Caio. É. A gente usa, eu sou o último mesmo. Como você não rolou a iniciativa, você tem um 20 ali? Ah, tem? Tipo, você tem com a magia mesmo, Peppa? Pra fazer isso? Oh. Charme. É, Charme Monster. Minha Charme Monster tá errada. Não vai ajudar muito, não, viu? Ele vai ficar seu amigo, mas ele tá com as outras pessoas ainda, teoricamente. A minha iniciativa. Então, enfim. É 20, né? Mas eu posso fazer Eu posso fazer. Como é que chama? Ele vai atacar as pessoas, não tem muito disso, sabe? Você não ataca, mas outra pessoa ele vai te atacar. Você pode vir pra ele fazer favor pra você. O favor não é atacar as pessoas que estão invadindo o forte que ele jurar proteger. Entendeu? Tá, não beleza, é assim que funciona. Caio, você dominante, beleza. Pode... Oi, pode falar? Na ordem de novo? Beleza, agora sim. Gellis, você é o primeiro, você é seu par inimigo, cachorros. Talvez você não veja, não tem que se tem visão pra lá ainda. Pô, eu vou andando lá pra frente, então. Beleza, pode ir andando.
3, 4. Você pode se preparar pro charge dos cachorros também. Uhum. Ah, posso me preparar, então? Pode, pode. Sai. Melhor. Você tá na frente do Dalek só primeiro, mas pode se preparar. Tá. Eu me preparo, então, pra atacar. Beleza. Aí atrás do Dalek, você vai andar. Sim. Deixa, beleza, o Dalek se ferrar primeiro. Beleza, o cachorro 1 provavelmente vai atacar o Dalek. Deixa eu ver quanto eu ando, peraí. Beleza, e ele vai andando até aqui. Aí te morde, Dalek. Do quê? 20 não te pega, não, né? Não. É, fat footed, você não fica fat footed mais. Eu tenho improved independent. Ele te morde e você apenas pula pro lado. E Leon, sua vez. Guarda recurso. Tá bom. Também vou economizar. É porque eu acho que a gente acabou de chegar na dungeon. Dalek, sua vez. Ah, o fala pro. Pro bicho ir pra trás do bicho e. E eu ataco. Beleza, espeto flanqueia o cachorro, atrapalha ele, dá uma espetada ali nas costas, sabe? Full ataque. Ele perde seta. 18 mais 9. Mais 5, mais 24. Eu acho que o 16. Quando ele perde CA? Ele perde 6 CA. Você matou ele. Menos que eu tenha algum RD. Peraí. Se eu tenho algum RD? Não. E se é só aqui que eu já até morrer? Pedaça ele. E eu dou um passeio pra cá. Beleza, vez do cachorro 2. Ele vai andando até aqui. Ele dá um charge, na verdade. Ele dá um charge no Gellius. E o Gellius bate primeiro. Eu pode bater. Escapar. Pode, pode bater. Falou. Beleza, e se acerta ele perdeu um charge pro DCA, aí você causou 21 de dano. Você vai querer gastar uma swift action pra bater de novo? Claro. Então você bate no cachorro, ele fica com medo de você... Deixa eu... Pá! Na cara dele de novo. Beleza. Falx, sua vez. Não morreu? Não morreu. Após 40 de dano. É, parece que ele se machucou muito, que a gente não tá vendo a vida deles. Ah, não tá vendo a vida deles? Ah, isso é erro meu. Tá mais a metade da vida perdida já. Beleza, deixa eu pensar. Eu comando o imprestável pra ele ficar de olho nessa escada. Então ele vem até aqui. A escada parece que sobe infinito. A escada desce, na verdade. Essa escada desce? Desce. Interessante. Vamos ver, tem um terceiro pra vir. Ok, eu vou sair da linha de visão dele só. Beleza. Não tenho intenção de fazer nada no momento. Bem, o cachorro 3 vai dar um charge no Morcante, provavelmente, na criatura maior que ele encontrou. No local aqui. Até aqui te morde. Ele não tem que passar pelo Helios pra isso? Passa, verdade. E eles podem bater nele, tá com oportunidade. Ok. Intimida ele, cara. Talvez tenha intimidado. Você acertou, intimidou, só pra bater uma vez por turno, então não muda muita coisa. É, ele perde save. Pera, ataque saves. Aham. Beleza, 20. 30 te pega, Marcante? Pega fácil. Então eu te mordo assim, na sua perna, e rola fortitude pra mim. Rapaz. Tem cada aqui mais defesas. Now we talking, cara. Tranquilo, você chega uma mordida forte, mas nada te afeta. Qual foi o dano final? Sua? 12. 12? Beleza. Ele tentou passar raiva pra você. É, na verdade, eles têm uma mordida que impede você teleportar, cara. Basicamente. Deve ser um grande problema, Morcante.
Pô, e se o Pepa quiser fugir com todo mundo? É. Deus, vai quando a gente tentar fugir. Sua vez, Grigori. Que conhecimento que é esse bicho aí? É Plains. A gente já encontrou esse daí antes. Já. Não sei se é Plains, não. Não sei se já achei um, cara. É árvore. É conhecimento árvore. Ok. Ah, vai ser triste ir nesse cara aqui. O Guedes pode rolar ainda. Oi? Ah, cadê meus ataques? No seu turno. Arco longo, rapid short. Caralho. Eu não rolei nada, tá? Eu só cliquei no long sword e ele rolou sozinho. Tá caindo em quem, o Grigori, exatamente? Não tô te vendo. Nossa, errei tudo, cara. Errei tudo. Você errou tudo. E esse bichinho aqui? Você errou tudo, não é se tem cover aí ainda, né? Você errou tudo. Errou tudo, definitivamente. Morcante, sua vez. Tem dois cachorros, um tentando morder o seu pé, ele mordeu o seu pé e um tentando morder o Guedes. Então, passo de rosto pra cá. Não é mesmo, ele tá muito perto. Como ele tá muito perto, eu vou usar uma habilidade que desde então eu não usei. Que eu tenho uma penalidade no ataque, que atualmente é de menos 2, só que eu bato com a arma de perto, como se fosse normal. Beleza. Só a pergunta, 21 não pega, né? Não. Só que, ó, eu vou utilizar isso com um power attack. Beleza. De modo que não dê dano extra, que recue ele pra trás um quadrado. Beleza. Eu acho que eu errei. Encerrou. Você tenta bater no cachorro aí, mas tá apertado. Você tenta usar com sua técnica especial de bater mais perto, mas não dá. Tem um pilar aí. Você bate no pilar. Deu certo. Esse é meu turno. Isso foi o seu primeiro ataque, né? Você pode dar mais ataques, né? Se você quiser. Não, mas já tem dois rolados ali, né? Então. Ah, ok. Tem um 15 ali, não tinha visto também. Gary, sua vez. Tem dois cachorros em sua volta. Eu vou bater primeiro no que tá na minha frente. No que tá em cima, quer dizer. Beleza. Você acerta o primeiro golpe. Uhum. Eu consigo dar um cleave ainda? Consegue. Você quer dar um cleave? Na verdade, uhum. Pode ser. Aqui, okay, de novo. Ele não vai dar o rush, tipo, mas... É diferente. Ah, tá. Manda bala. Pode rolar o cleave. Beleza. E você bate nos dois cachorros. Você pega a sua espada... Bate num e bate no outro. Ele ainda consegue dar o Hurtful se ele quiser. Ele já bateu nesse turno com o Hurtful. Não foi no passado? Não mudou o turno ainda. Foi nesse turno. Ah, eu achei que tinha. Eu sou o primeiro, cara. Você é o primeiro? Ah, então, desculpa, ele verdade, acabou de chegar no turno dele. Tem razão. Poxa, bizarro. Beleza, quer bater em qual dos dois? Os dois estão com medo de você. Ah, eu vou bater no. No de cima. Beleza, então qual o meu ataque? Tem dois Hurtful, a gente sabe qual vai ser o qual. Ah. Beleza, então 19 de dano. Você bate nos cachorros, um deles que começa de você, você bate de novo. O cachorro está apavorado. Cerberi morreu. E Leon, sua vez. Eu vou vir aqui junto com o Falks. Olhar para um bom lugar pra ficar, né? É. Olhar para esse cachorro machucado. Esse de splash. É melhor você causa nada, cara. Um de dano no cachorro. Se parem isso, que eu acho que ele esquivou, ele pula pra longe. Isso é um de dano. Pô, tá pulando, é coisa mesmo. Cara, eu quero fazer uma coisa. Vou dar um ataque, mas se por acaso eu matar o cachorro em algum dos ataques, eu vou pra, eu vou pra cima dele e continuar batendo no de baixo, tá? Beleza. Seu bicho tá onde? Meu bicho, eu falo pra ele grudar em mim. Ele vem. Em você? Ele vem pra cá, por exemplo. Beleza. E eu ataco ele. Acho que ele já. Você não, matou, matou no primeiro golpe. Então eu dou um passo de ajuste pra cá e continuo batendo no de baixo. Morcante. Eu tô usando meu talento, ação livre. Flanqueador flexível. Então eu conto como se eu estivesse. Aqui. Perfeito, então ataque nele e ele pede CA. Beleza, então você pula aí pro lado, já dá um golpe no primeiro bicho na cabeça do meio do cachorro, você baixa do meio e as do lado pai, não mexer.
um murcho assim. Aí você pula pra frente, o Morcante bate no pé do cachorro com a lança dele, o cachorro desequilibra, você pega as suas adagas e enfia nele. E eu não sei se você matou só, deixa eu verificar aqui. Foi 16 mais 7 ali no segundo ataque, eu acho que 17 você errou. Não, você tirou CA, né? Então você acertou. Tirei CA. Você acertou. E tem o flank também, mais 2 de flank. Você matou. Você matou o cachorro. E o cachorro dá uma última latida e o silêncio toma conta da sala novamente. Tipo, vocês sentem que aqui tá muito mais quente do que lá fora, sabe? Tá bem quente esse local. Dá até um suador em vocês. Knowledge! É assim, né? É, eu acho que eu e o Leon e o Dalek estamos de boa. Uhum. Ah, não afeta vocês de maneira nenhuma, mas tá quente, sabe? Tá bem quente. Se há um portal pro inferno, aqui está. Dalek Portas. Eu vou lá. Trap. Sabe? Mercante, vigia a escada. Como que estão as suas coisas, ô Grigori? E seus talentos? Lá você tá com o quê? Do que você fala? A questão dos pontos lá. Nossa, cara, deixa eu pegar minha folha. Tá uma bagunça. Beleza, Dalek, como que você age com a porta exatamente? Você vai examinar sem armadilha e tal? Caio, enquanto ele tá examinando, eu vou usar as 3 últimas cargas de uma varinha que eu tenho no Morcante, tá? Beleza. O espelho tá colado em mim, tá? O bicho. Colocando fone de ouvido. Opa, 77. Eu tenho que conversar com ele aí, dá pra dar o nome pra ele. 83. Tô tranquilo. Pra transmutação, eu tenho um pontinho de transmutação. Ilusão, eu tô com nada que eu tirei. Você tá com os pontos em divination ainda. É isso? Isso. Beleza. Então, Dalek, você abre essa porta aí, você examina e vê se não tem nenhuma armadilha, aparentemente não tem. Não tá trancada, tá? Tá apenas encostada. Você apenas abre a porta. Ok. Eu entro em stealth lá, não sei se faz diferença contra essas criaturas, mas... Eu mando emprestável só. Beleza. Eu tenho 2 pontos. Dalek. Essa sala aí parece ser algum tipo de biblioteca. Tá, eu só paro um pouco, dou uma analisada nisso aí. Ah, tá, ok. Estantes de livros quebradas e apodrecidas estão em vários estágios de desordem ao longo desta câmara. Livros, pergaminhos e papéis diversos estão espalhados pelo chão, dando à sala a aparência de uma velha biblioteca saqueada. Grigori, você foi na porta, né? Aham. Você vê no escuro? Vejo no escuro e invisível. Então peraí que você não tá vendo no escuro atualmente. A vida é feliz. E Leon, cola no Morcante. Você tá aí, tipo, de boa, olhando pra sala, né, examinando e tal. Você tá vendo esse ponto aqui? Grigori. Tô. Tem uma coisa ali. O quê? Um arquibarão. Olha que varão. Tirando o cochilo. Tem essa criatura ali. Porra, é essa? Knowledge. Ela olha pra você. Ela percebe que você tá olhando pra ela. Eu posso fazer um bluff. Não, posso fazer um bluff que eu não percebi. Pode fazer. Beleza. Cadê meu bluff? Vai, rola bem. Vai, acho que você não tava preparado pra um senso motivo do Bone Devon. Beleza. Ele olha pra você. Você olha pra ele e você. Puta que pariu, tem um bicho aqui. Você fala, sabe? Putz. Pode rolar. Cara. Cara, eu tenho quanto de senso motivo? Eu tenho mais 21 de senso motivo. Caraca. Baixo, cara. Eu tenho 17, falei baixo. Mas você tem bem, você tem bastante, também não era ruim, não. Nossa, a iniciativa foi horrível. Nesse turno só age o Grigori e a criatura, tá? Então vai, tá. Tem que rolar aqui. Tá? Eu tenho aquelas flechas de Bane Devil, cara. Bom. É, isso tem mesmo. Guarda elas aí ainda. Caio, me mostra a imagem da criatura de novo que eu não consegui ver. Peraí. A gente enfrentou esse bicho no Rebels, cara. É. Foi o bicho que morreu quando me atacou.
Foi. Eu posso dar um ataque full, né? Não, na primeira ação você tem um ataque só. Vai tomar um ataque bonito, cara. Cadê meus skills? Então, basicamente, vocês veem pegando o arco e atirando nele, na criatura. Simplesmente, tipo, do nada. Ele dá um tiro no nada. Simplesmente assim. Cara, esse bicho vai sentir dor hoje, hein? Beleza. Você acertou, provavelmente confirmou. Vou virar, confirmar aqui, mas... saca. Tô fatigado, você confirmou assim. Tem mais dois, né, do Bane, das flechas. Beleza. Ah... O crítico não entra, né, nas flechas. No Bane, não. O bônus de mais dois entra, tá? Então, beleza. E mais... dá os dois D6 aí. Tem mais quatro do Bane, então. É três vezes o arco, né? Sua arma não é boa, né? Uhum. Não, só o Bane só. Beleza. E você dá um tiro nele. Cezinho Grigori atirando lá em alguma coisa. Vocês não sabem exatamente no que ele atirou. Ah, tá louco? Eu já avisei, tem um Bone Devil lá. Ah, desgraça. Cadê ele? Deixa eu ver aqui, é a vez dele agora. Beleza. E ele dá um charge até aqui, voando até você, ele vai voando na sua direção, sabe? Tipo, não consegue ficar muito alto. De vida dele, tá? Oi? Sim. Que foi? Cadê a barra de vida dele? Não tá vendo? Cara, eu fiz tudo errado nessa dungeon, né? Só podia, eu fiz tudo errado. ele vai voando até você, ligo ali. Chega aqui, exatamente nesse ponto onde ele tá, e te enfia, cara, o ferrão dele. Esse bicho tem muita vida, hein? Já tem só 22 de C agora, tá, cara? E ele te enfia o ferrão dele. Ele te acerta, crava o ferrão na sua pele, te causa 15 de dano e rola a fortitude. O problema não é a vida, o problema é a RD dele. Agora ficou bom, gente. Agora ficou legal. Cadê meus efeitos? Pastor. Zoado. Vai, Grigori, você consegue, cara. Bosta, hein, Grigori. Beleza. Grigori, ele te injeta um veneno poderoso na sua pele. Que eu perco, que eu ganho. Você acabou de perder. Eu tô rolando. 3 de força. Ô, rapaz. É a pior coisa que me aconteceu. Assim que ele. Depois de fazer isso, assim que ele chega aí e te bate, ele pisca o olho e desaparece de novo. Você ainda vê ele? Mas as pessoas não. Mas eu vi que ele tava ali? Sim. Bem, agora rodou o turno, todo mundo age normalmente. Grigori, você é o primeiro a agir. Ele tá na sua frente. Deixa eu só colocar minha penalidade aqui. Como é que eu filmo? Beleza, já aproveita o Robert Tudor que pode ser que ela aumente. Aproveitando que você tá aí. Ó, oh, pior que eu vou perder, eu vou parar de enxergar ele se eu fizer esse bosta, hein? Os recursos estão foda. É, acho que eu passei. Beleza, você passou, você não perdeu nada nesse turno. Tá, então eu faço o buff então. Dá passagem pra galera do charge. Onde que ele tá? Ele tá aqui, ó, na sua frente. Onde ele tava antes. Eu não tô achando visível pra vocês verem ele. Tá. Ele tá aqui, né? Isso. Quem que é o próximo? Marcante. Então, galera. Nosso... Ah, posso andar pra trás, velho, andar pra lá. Eu não fico no caminho, né, meu? Eu vou pra cá, em vez de ir pra lá. Aqui pra baixo, então. Beleza. Não, amiguinhos, nós temos um fé da putinha ali e vou dar três fechadas. Beleza, que você arca o quê, Grigori? É mais dois. Longo composto? Tá com ele, longo composto. Você tá com quanto de força atualmente? Eu estou com 9 de força. Então você tem penalidade pra usá-lo. Ah, não tem problema. A vida é tudo. Quanto que eu tenho penalidade? Já te falo, eu acho que é 2, mas eu já te falo, pode ser que seja mais. Quando você usa um arco composto com menos força do que ele é feito, é 2, exatamente. Olha só. Eu lembrei a regra tão obscura, tô fugulhadinho. Pode mandar bala. É, vou perder o bônus do... Eu vou perder o bônus, não acertei nada. Você errou todos os ataques e rola de novo, se tá um crítico. Vamos ver o que acontece. Vamos ver se eu não mato alguém aqui hoje, né? Ah, Pedro. É, isso não pode acontecer, né? É, você deu um crítico. Fango? Cadê o...
Surgiu uma pessoa, cara. Wide open. A flecha de fruta de Forbidden Round. Cara, você vai pegar o arco assim, atira, o arco, a flecha, você puxa muito forte o arco a flecha cai na sua chão, assim, na mão, assim, no chão, você puxa demais, assim, ele estoura na mão, você pegou o arco no chão, você tá totalmente fat-foot, você totalmente se faz nesse turno. Tá vendo o melee dessa carta? Backswing? Não dá pra ver. Eu acabei de deletar. Pronto. Não consegui ver. Damage to you instead of the target. Capaz. Machuca. Eu ia pegar as magias funcionando, nunca vi as de magia funcionando, as minhas são legais. Acho que você viu uma vez só quando eu errei. Eu não lembro. É. Mas pode ter acontecido. Eu lembro que aconteceu uma vez já. Bicho tá ali. Quem faz alguma coisa com esse bicho? Beleza. Sua vez, Morcante. Digo que acabou de tirar as taxas do ar, basicamente. Errou todas. A criatura tá invisível, né? Então, tá invisível. Eu venho pra cá, trazendo a minha tocha. Eu vi ele tá atirando num ponto. Posso tentar bater num ponto e assumir que eu sei onde ele tá e vou dar com a penalidade? Vocês conseguem saber, sim. Tem uma noção de estar ali. Você tem 50% de errar. 50%, né? Outras penalidades normais, mas. Então, vamos lá, né? O Gregor tá na frente mesmo, então vamos nessa. Vamos ver o que sai. É, você tem penalidade do cover, tem bastante penalidade aí. Manda bala. Então, eu mando meu ataque, vai ser um trip. Tentar achar o pé de algo e puxar. 50. Beleza, 50. Deixa eu olhar aqui agora. Tem 4 de cover. E por estar cego, você é menos 2. Você acertou o trip, cara. Você derrubou o cara. Tem um cara invisível no chão ali. Você deu trip nas sombras e derrubou a escuridão. Pois é. E eu posso dar uma porrada gratuita na escuridão ainda. O pior é que você não pode. Que você não pode ter oportunidade com a criatura que tem. Tem concealment contra você. Eu não consigo dar sneak, por exemplo, nele. Tudo isso é porque a carta que eu rolei antes era Attack the Darkness. Eu levei essa. E você derruba a criatura, você ouve ela caindo no chão, você fica inconformado, acertado. Dalek, sua vez. Alguém deixa essa coisa visível. E eu só deixo pra agir depois do Ilion, vai. Porque, tipo, eu não consigo causar dano nessa criatura. Beleza. Vamos ver. Quanto eu vou? 60. Na verdade, Kai, pera que isso foi metagame. Eu não faço ideia que criatura que é essa, nem que ela tenha RD. Eu vou atacar. Eu venho pra cá pra flanquear com o Morcante, o bicho tá do meu lado e dou um ataque. Beleza, ele tá invisível, tá? Eu sei, mas sei que tem alguma coisa ali, então. Beleza. Vai ter que servir. Por que não tá rolando meus... Ah, porque eu tô segurando o bicho, tá? Pronto. Tipo, meu dano não passa o dano dele, talvez o 11 mesmo. Eu acho que você errou todos os golpes, viu? Então, foi isso que eu fiz. Eu falo pra alguém deixar essa coisa visível e eu vou pra lá e bato. Você dá um passo pra aí, tenta atacar com tudo, mas ataca o ar. Vez da criatura... Teoricamente, a única pessoa que me causa dano aqui é o Grigori. Então eu acho que eu vou no cima do Grigori. Ela dá um passo pra cá. E te dá um full ataque, Grigori. Nossa, não consigo nem clicar no meu topo. Sua CA, Grigori? Peraí, só um momento. Ela não levantou? Ela tem que dar ataque normal, não? Pô, é verdade, tem razão. Foi razão. Então ela se levanta. Isso é uma. Tem que andar até ali. Movie action. Bem, bem lembrado, bem lembrado. Valeu, Mercante. Se levanta. E bate no coitado Dalek. Ixi. Bem, ela dá um passo de ajuste e te ataca com um ataque só. Fiquei chateado. Bem chateado. É, pra mim então. Nunca pensou em tirar o rabo? Deixa eu ver. É. E ela tá uma rabada. Beleza. Foi 14 de dano e rola a fortitude de novo. Ah, veneno, ele não acumula os efeitos, mas acumulou o DC. Vai ficando mais alto o DC. Ah, entendi. É mais 2, não é? Mais 2 pra cada acúmulo. Vai, Grigório, cara. Filho, funciona. Esse bicho, além de tudo, tem um certo caralho. Não, agora é meu bicho não. Ele baixo pra cara. Eu dei 2 no dado. Beleza, então, tipo, você está envenenado duas vezes. Você está Poison 2. Vou colocar aqui.
E ele aparece quando ele dá uma rabada no Grigori, ele pisca o olho e some de novo. O dele é Quicken? É Quicken. At will? Não, tem 3 vezes por dia, normalmente, quando a criatura tem essas habilidades. Tá acabando. Ah, tirou o Skerberi do... Do meio do caminho, né? Então, chutando o cachorro morto aqui. Uhum. Beleza, obrigado, sua vez, cara. Leon. Bom, se ele apareceu ou desapareceu, eu vi onde ele tá, né? Sim. Então, ele perdeu nele. Segundo nível, mano. E novamente o Peppa continua jogando perfume nas criaturas. Cara, o David Bowie. Você tem experiência pra ele não ficar cego? Ou não tem? Não, a maior parte das magias de Conjuration não tem, porque você tá atacando glitter mesmo na pessoa. Eu não fiquei cego, tá? Mas eu perdi a minha invisibilidade. Então a criatura está visível. Assim, Caio, isso nem magia é direito. Só pega um auxílio. A magia é fazer o negócio aparecer, basicamente. Uhum. Beleza, e agora tem um Pony Devil multicolorido na frente de vocês. Ele olha pro Peppa com muito ódio no coração. Sua vez, Dalek. Não, eu agi, Caio. Lembra que eu tinha... Cara, eu ouvi, tá travando pra caramba. Mas de boa. Como assim você agiu? Não entendi. Eu dei um full attack na criatura. Um full attack, em vez de esperar. É, eu não sabia que criatura. Ah, que ok, era. Ok, ok, entendi. Sua vez, Falx. É um vamos ver. Então deixa eu colocar você agir primeiro que ela, então, aqui. Beleza, eu vou... Eu puxo uma varinha e eu dou prayer. Beleza. Sentem abençoados, mais um em ataque, dano, etc. E saves. E saves. Você está abençoado com as preces. Rola alguma coisa pro bicho, porque ele tem... É pra ter efeito negativo nele, mas é de varinha. 24, devo ter passado, imaginou. É, passou, então passou. Sua vez, Gadius. Eu consigo ver ele agora? Segue, ele tá todo coberto em purpurina, ele tá tudo multicolorido. Ah, eu vou dar um passo de ajuste e vou bater. Beleza. Deixa o bicho com medo. Rebenta a cara dele. Cara, eu só não posso tirar um crítico negativo aí. Um crítico. Tu chama, cara. Coisa que a gente não fala, cara. Beleza, e você errou os 3 ataques. Você tentou bater. Você até acertou alguns golpes, a pele dele é muito dura, cara. É uma criatura feita de osso. Você puff, bate e não consegue afetá-lo. Só desfichado pra cacete. Rodou o turno, Grigori rola fortitude. Caralho, você tá com uma forte. Você acabou de resistir os venenos duas vezes seguidas. Você salvou do veneno. Parabéns. Você não perde as penalidades, tá? Você não toma mais dano. Ele se concentra assim, ele soa o veneno pela testa, na hora. Ah, o Mord gosta do veneno, né? Vai ter mais 3 tiros nele, né, cara? Beleza, só passo pra trás. Deixa eu ver, eu já gastei 4 flechas daquela. Até pergunta, cara, eu consigo pegar algumas de volta? As Bane não. As flechas você atacou, perdeu. Essas flechas assim, especiais. Se flechas não mais, você não recupera. Vou pegar as de prata. Ele é prata, né? É prata, né? Você não sabe? Ah, você sabe, esse rolou, né? É só a flecha good, especificamente. Prata não adianta contra ele. Ele é forte demais pra isso. Que cacete, hein? Não tem muito o que fazer com ele, o que, que eu faço? Deixa eu ver minhas magias. Vamos tentar uma solução criativa. Olha, primeiro é tenta fazer com que ele não te ataque de novo, já ajuda muito. Eu provavelmente eu colo Peppa nesse turno, mas sim. Desgraçado, não, me deixou... não posso ficar no melee com ele. Tá, ele é o último agir? Não. Ah, eu vou agir depois do bicho, então. Você vai atrasar pra depois dele? É isso? É. Morcante, bota ele pro chão de novo. Morcante, sua vez. Vamos lá, essa é a ideia. Vamos lá, dar um trip maroto nesse cara. Chão, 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 chão. Mandou ele pro chão. E já que ele bateu, é ataque de montanagem da galera. Vamos nessa, Gellius. Pode bater Gellius, pode bater Morcante. Ah, droga. Que pena que não foi o segundo.
Você errou o ataque, marcante. O Gales acertou. Eu tenho um segundo ataque também, fora o trip, não? No seu turno, sim. Você pode atacar. É, e é meu turno. Isso. Gales, você vai querer intimidar ele e bater de novo? Sim. Como é que você errou o ataque? Foi 19, eu bati de novo. Bem, você deixou intimidado e tentou bater de novo, mas você errou. Você... E deixa eu bater ele de novo, porque eu não gosto dele. Beleza, agora é menos 5. Manda bala. Vou usar o segundo ali embaixo, eu acho. Beleza, como eu tô no chão, eu acho que acertou. Peraí. Eu tenho menos 4 de, menos 4 de CA. Você acertou. 24 de dano, só que rapaz, eu tenho RD. Peraí. Cara, se 24 com menos 4 não pegasse, eu ia pra porta agora. Falar, gente, foi um prazer... E vocês estão batendo na criatura, sabe, descendo porrada nele, só que você percebe que as armas de vocês não são efetivas contra ela. Elas batem, causam um estrago forte, mas parece que regenera quase que instantaneamente, assim, um pouquinho. As armas de vocês não são, não são boas para afetar um demônio, um diabo. Deixa eu ali pegar o loot da paladina. Sua vez, Alex. É, eu dou um passo de ajuste pra cá e vou dar um full attack nele, cara. Beleza? Ah, a propósito. O bicho, ele consegue dar aid no ataque? Em um ataque ele consegue. Ele tenta, então. Rola o quê? Melee ataque com ele? Uhum. Deu aid. Mais dois em um ataque. Como gastar um 20? Apresentando o Fael. Cadê meu buff? Mudou o nome do bichinho pra Jarvan. Tá, eu dou um full attack nele. Ó, tem bônus de flank, bônus da queda, bônus do... do coisa. Eu errei o segundo ataque, mas ele tem menos 6 nos ataques por causa do primeiro. Beleza, você acertou o primeiro golpe, então... Deixa eu somar aqui os danos. Aí, o segundo você errou, o terceiro você errou, o quarto você acertou. Ó, ele tá flanqueando, ele tem menos 6. Esse é 28, Fael. Puta que pariu, tá, ok. Beleza, e rola de novo o segundo ataque, se você vai confirmar o erro ou não. Foi o segundo, né? Nossa. Pera. Isso. É que o bônus é o mesmo, o bônus é sempre o bônus máximo quando isso acontece. Espero que eu clique em alguma coisa, o chat mexeu. Ah, rolei, eu acho. Beleza, você só errou então o ataque. Então, cara, você bate nele com a sua daga, mesmo no chão, o osso dele é muito duro. Você vai tentar bater com a faca nele, a faca baixa no osso é repelida pro lado, sabe? Tipo, ele desliza. Você erra vários ataques, mas você acerta dois e consegue fazer alguns cortes nele. Ele ainda vive. Beleza, ele tá sem ataque de oportunidade com menos 6 de CA. Então, prepara esse povo, lá vai. Pra mim, pelo menos. Beleza. E agora que é a hora que eu não sei o que eu vou fazer na minha vida. Você não quis morder ele, não, Dela? Nem é causar dano. Morde o osso, né? É mais, mano. Deixa eu pensar o que eu vou fazer aqui em relação a isso. Ele não parece saboroso. Você dá um full ataque no chão. No chão? Cara, que foi tá, isso agora? No chão, ok. Dá um full ataque no chão. Tem menos 4 pra ter caído no chão. Quando isso acontece, eu imagino ele dando capoeira, sabe? Ele cai no chão, ele gira. Igual tipo Edge gordo, sabe? Dum, tchik, dum, dum. Os nomes ficam bem loucos. Eu já sei o que eu fazer, eu vou matar civis. Hã? É o marco do Hell's Angel. Beleza. Eu vou dar um full ataque no Dalek nesse turno. Aparentemente é a coisa mais sábia que eu posso fazer nesse turno. Tem menos 4 nos ataques. Sua saia é quanto, Dalek? 23. 23. O bicho tá dando aid na defesa, tá? Ele não deu um ataque já? Ele tem bodyguard. Ah, ok. Então tem que rolar dois ataques dele aí. Mais 4 ataques. 3, na verdade. Não, acho que ele já gastou... Ele só tem 4 ataques de oportunidade. Beleza. Então eu tenho 3 ataques, que é mordida, garra-garra e rabo. Qual você vai parar? Mordida, garra-garra. Não, mordida, garra e rabo. Beleza. Então, ó, você conseguiu parar... a mordida eu acertei mesmo com a ajuda, tá? Eu falei 33, então não tem o que fazer. Então o dano é 14. A segunda agarrada você parou com um golpe. A terceira... Quanto você acertou mesmo? 23. 23 mais 2, 25. Parou também a segunda. E o rabada você parou também. Então eu te causei 14 de dano. Ele toma metade, tá? E eu tomo metade. Beleza.
Grigori. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu posso fazer uma coisa esse turno. Isso foi a minha ação full round. Eu tenho uma quick, né? Mas eu não posso fazer nem 20, porque eu tô no chão fudido. Acho que por enquanto eu faço isso. Grigori, sua vez. Caçamba. Deixa eu só pensar o que, que vai acontecer depois disso, tá? Ele é resistente à eletricidade. Energy, né? É, diabos, de maneira geral, só tomam dano de eletricidade. Todo o resto eles são resistentes só ou imunes. Só toma de eletricidade? Isso. Uhum. Isso é o normal dos diabos. Vai tomar um Shocking Grasp, cara. Vai tomar um Shocking Grasp nele? Detalhe que ele não tá com oportunidade, pode ficar à vontade, tá? É, ele não pode dar ataque de oportunidade. É, então toma um Shocking Grasp. Eu preciso rolar um ataque de toque, né? Isso. Eu posso fazer isso com destreza? Não posso, né? Não. Ah, se der, tem menos um do menino. Beleza. Se tiver uma conferência, você consegue. Eu não tenho. Lembra que vocês estão com o player, tá? Beleza, se acertou o ataque de toque, pode dar o dano. Okay, ah, essa magia tem Spell Resistance? Acho que tem. Não tava sabendo do player. Eu tirei 16 no... O prayer não chegou em você, Dalek. Ah, beleza. É uma boa pergunta, cara. Tô vendo você rolou contra ele. Quer saber, acha que é 28. Você acertou, passou assim. Parece pra dar o dano. Arro... 5, 16. Ele vai ficar bravo comigo, mas a vida é triste, cara. Se não fizer nada, esse bicho vai comer todo mundo. Ô, amigo! Você toca nele. Seu Shocking Grasp dá um dano melhor do que a sua Fireball, né? Isso é quase melhor, cara. Dando dano elétrico nele. Você executou um monte de ossos, cara. Você toca nele e executou um monte de ossos. Ele ficou putaço, cara. Que amiguinho. E Leon, sua vez. Eu vou ficar de olho nele. Se ele sumir, eu sumo. Salve, alguma coisa. Muito bom. Sua vez, Falx. Nossa, os buffs mudaram de novo. Eu sugerei prayer. Foda que eu não vou pegar flank. Marcante, tem como você mudar de quadrado de quadrado pra mim fazer uma falta? mudar quem da onde? Empurra esse demônio pra diagonal de cima, senão ele vai estar um com ataque. Eu posso fazer isso. Aqui pra onde eu vim? Eu vou atacar ele daqui, mas o senhor vai fazer... Não. É que eu acho que ele não tem... Você não tem flank... Não, você talvez tenha flank morcante, eu acho. Cara, mas eu não desperdiço, eu não dou dano. Todo mundo tem flanco comigo. Tipo, eu flanquei a porra toda, assim, é absurdo. Tem que tomar só uma rabada nele, rezar pra passar no VT. Eu queria poder dar flank pro morcante, na verdade. Se eu vier pra cá e o Morcante vier pra cá. Eu considero. Ah, o Morcante consegue considerar que ele tá flanqueando. Eu flanqueei Eu flanqueio desse pilar se eu quiser, cara. Loucura. Então você já tá flanqueando com o Dalek? Já. E provavelmente com o Gellius também. Então, Gellius eu tô aqui protegendo o Ilion. Beleza, ele tá do outro lado pra flanquear com o Gellius. Aí é difícil. Beleza. Então você só fica aí no fim do Ilion, caso dê merda. Gellius, sua vez. Tem um monte de ossos alados no chão. Muito bravo. Ah, eu vou continuar batendo. Manda bala. Eu tô flanqueando? Tá, com dados. Quanto será que custa um óleo de... Beleza, você acerta o primeiro ataque tranquilamente e o segundo você erra. Óleo do quê? Já lá em Weapon, cara. Vou botar... Tem óleo de Bless Weapon, que eu acho que já resolve. Ele não acerta o segundo porque o cara tá caído? Tem razão. E ele tem um bônus de mais 3, tá? Um do prayer, dois do flank. Tem razão. Eu tava contando só os dois, esqueci do caído. Aí acertou os dois primeiros golpes. Você já tentou bater nele com medo? Não, você é o primeiro agir, né? Não, esse é no outro combate. Então o card vai... Deve ter aqui 10, cara. Filho da mãe.
Beleza, aí você bate nele, com forte. Cara, você bate com muita força, Se fosse uma pessoa normal, você tinha destruído a pessoa agora. Mas esse cara é resistente. Esse cara aparentemente aguenta os golpes com muita facilidade. Morcante, sua vez. Eu pergunto pro Gregorian, você tem certeza nisso? Tem certeza, cara. Joga ele pra mais longe se puder de mim. Eu vou jogar ele contra a parede. Então beleza. Eu vou. Como ele tá no chão, eu imagino que eu vou varrer ele, tipo, bate. Basicamente. Então, é um power attack, são os dois golpes. O. Então, vamos lá. Ah, certo. Mais três. Eu varri ele pra lá. Ele não levou o dano extra, ele levou o dano normal. Só que aí ele vai pra trás no square. Beleza. E você bate nele e ele vai pra trás. O dano extra tá quanto no power attack? Seis? Eu não faço ideia, isso aqui é tudo automático. Eu acho que é 6 pelo seu nível. Só no nível 8, tá. Tô no nível 10, não? Mas é uma arma de duas mãos? É um desarme. Então é 3 pro ataque, acho que é 9. Cara, você causou quase nada de dano nele, basicamente. Não, a ideia foi ele abrir pra trás. Jogou ele pra trás. A ideia é ele não me matar, cara. Você joga ele na parede. Bate com essa lança e joga ele na parede, tá lá. Jogou um monte de ossos na parede. Vai dar o segundo ataque ainda, só que você errou, né? Com 3 ali, não tem como. Eu tenho uma pergunta, você não moveu ele pra longe de mim? Oi? Você não ouviu ele pra longe de mim? Eu ouvi ele um quadrado pra trás. Ah, é pelo mapa que não tá atualizando também. Mas ele tá caído, então eu tenho que levantar e andar. Como é que depois ainda tá passo de ajuste? Qualquer coisa, eu só tomo uma rabada, cara, tá bom. Sua vez, Dalek. Dou um passo de ajuste pra cá, eu falo pro bicho. Você não consegue atacar ele aí, tá? Tem uma parede aí. Ah, tá vendo. Ok. Tô bacia, cara. Tô bacia. For the win. Ah, acho que eu perdi os flank. Ah, eu falo pro bicho ir pro outro lado da criatura. Ele entra em invisível e vai pra lá. Beleza. E eu dou um ataque. Você tem que atacar daqui de baixo, ó. Eu dou um passo de ajuste, então pra cá. Beleza, então manda bala. Aí no próximo turno tem que dar um passinho e dar um toque chocante nele. Beleza, você acertou os dois primeiros golpes. Tem menos e o terceiro 6. Também. Ok. Então, cara, 30 de dano é dói 30 de dano no mesmo que ataque. Próximo nível eu ganho mais um D8. Deixa eu ver. Cara, eu tô com 1 de vida. Um 6. Ah. Agora eu me fodi. O prazer é todo meu, cara. 1 de vida. Deixa eu atacar você, Dalek. Dá um full ataque em você. Não, vou fazer diferente. Ele fecha os olhos assim, se concentra. Ah, vai chamar outro. Ah, caralho. Nossa. Não, acho que ele só vai teleportar. Sério mesmo? E ele perde a magia. O que ele tenta fazer? Por isso teleporte. Magia de diabo. E por melhor defensiva, basicamente. Ah, ele estaria vivo. Ô, amigo. O DC é alto pra caramba, cara. Ele teleporte é magia de nível 7, não é uma coisa assim? 8, se eu não me engano. Nossa, esse DC é muito alto, cara. É ridiculamente alto esse DC pra fazer isso. Beleza, Grigori. Ele tá com 1 de vida, você consegue fazer 1 de dano nele? Ô, amigo. Eu vou te dar, cara. Não tem resposta. Ele é top. Ô, Elinho, você vai acabar com ele, cara. Oi. Não, o Gellius acaba com ele, se precisar. Ele tem resistência ácida. Vocês matam ele, qualquer um pra agir vai conseguir matar ele, não tem muito segredo. Tem todo mundo pra agentes dele, vocês vão conseguir dar um vídeo de dano nele. Sim, não, eu não queria gastar minhas coisas, cara. Aí os guerreiros matam, tem o Gellius, tem o Orcante. Cara, joga um pote de ácido nele, tipo, só. Ele joga, é imune a ácido. Joga. Imune não, imune não, ele tá imune. Ele é imune a potes. Ele tem 1 de vida. Ele pode tem regeneration, alguma coisa bom, assim? Cara. Se o pote não for bom, pode ser que não cause dano. Não. É. Mas vocês matam ele. Joga uma Holy Water nele, cara. Foda-se. Holy Water sou da Dani Undead. É, sou da Dani Undead. E vocês batem nele, o Gellius dá um golpe, o Burkhard dá um golpe, e ele desmonta, assim. Todos os ossos. E, devido ao adiantado da hora, é meia-noite quase, paramos por aqui. Muito obrigado a quem nos acompanhou hoje. Agradecer aqui ao Herbert, que acabou de ir embora, eu acho. Ao Augustelos, ao Bruwatch, ao Commander Hoot, de Cap Smurf, Diego, Coelho, Niteras,
Electro Longbird, Gominho Show, Gustavo Malek, Kashyyyk 23, Major T29, Letras Estranhas, né, o cara com um monte de letra, o Silocol, o Sapoqui, o Taça de Games, eu acho que o Super 27 aqui vai ser também, o Augustelo estava aqui também. O Lucas estava aqui também. O Luiz estava aqui também, o Lucas estava aqui também, né, o... Skylover. Skylover. E é isso, muito obrigado, pessoal. E, pelo jeito, não, eu achei que fosse acabar hoje essa dungeon. Não, evidentemente não. E valeu aí. Valeu, pessoal. Valeu, valeu, pessoal. Valeu, galera.